Oi. Oi.
Fala galera, beleza, beleza? Tamo junto e misturado, vamos que vamos. Deixa eu falar pra galera que começou, sem zoeira. Começou então, galera, mais uma transmissão da Liga Balada de Ferro. Hoje a partida vai ser entre InSig e AM5K, é isso mesmo, galera. Todo mundo aí esperando por essa transmissão. Não tivemos na semana do carnaval por motivos óbvios, né? A galera resolveu adiantar as partidas durante o carnaval. E assim, cara, eu vou ser bem sincero, eu fico muito chateado, tipo, muito mesmo, quando a gente começa a live e tem time faltando jogador. Eu acho que de todas as transmissões que eu fiz, acho que é a segunda vez, e na regra consta que eles têm que estar na sala 15 minutos antes. Pois é, galera, às 19h45 tinham que todos os jogadores estarem na sala, e aí a gente começa a transmissão com isso. Ao invés de a gente ficar apresentando jogadores e tal, falar, ah, fica aqui o meu puxão de orelha pra M5K pela falta, sim, pela falta de profissionalismo que estamos tendo agora, porque era pra termos os 5 jogadores aqui. Bom, galera, a primeira partida de hoje será entre InSig e M5K, conforme vocês estão vendo na tela, e agora são 20 horas e 1 minuto, e eu preciso falar com o Chequi sobre penalização e o que vamos fazer nesse exato momento. Como vocês já estão vendo também, o primeiro mapa vai ser Safe House, conforme o videozinho que passa ao lado. É, mapa de escolha da InSig e o mapa de escolha da M5K foi Sandstorm. O desempate será Down 2. Na sequência, galera, da partida de hoje, teremos também o time 80 contra TNT Gamers. Ambas as partidas de hoje são válidas pela quartas de final da tabela Winner ou tabela Upper, como você queira imaginar. Então todos os times têm direito a perder essa MD3, que continuam vivos no campeonato ainda. Beleza? Então gostaria de mandar um abraço a todo mundo que tá aí. Eu sou o Samuca, uma boa noite a todos. Vamos só esperar um minutinho para ver o que vamos fazer com a equipe da M5K quanto à penalização ou o que for. Eu vou mandar uma mensagem pro Chequi. Galera, um segundinho, vai pedindo salve aí, vai deixando a sua torcida que eu já vou ler os comentários. Como vocês sabem, a minha transmissão, vocês são os meus comentaristas, eu gosto bastante de ler os comentários de vocês. Então pode mandar aquela trollada, aquela declaração de amor, que no intervalo de cada round a gente tenta ali dar uma lidinha pra vocês, tá bom? Eu já volto um minutinho, galera, rapidinho. Voltei. Meu Deus. Só confirmando aqui. Como que vamos seguir com a partida, né? Cadê o Chequi nessas horas? Chequi, manda um salve pra mim. Deixa eu achar o Chequi aqui no meu WhatsApp. Aqui, é o Chequi. Elio, estou na live e o time da M5K está com um jogador a menos. E aí, são 20 horas e 4 minutos, já eram 15 para as 8 e era para todo mundo estar na sala conforme regras. Estou aguardando suas orientações. Bom, conforme vamos que vamos. Salve Samu Seringa. Eita. Tira o tempo do chat, isso é muito chato, isso é muito ruim. Tempo do chat, eu não sei o que você tá falando. M5K, quem joga amanhã, a partir de amanhã, eu não sei da categoria profissional. Tem um post na página do Point Blank que fala certinho. Rex, o Rex vai jogar, Rex Sniper e tal. Hã? Bom, deadline de 10 minutos pro WO. Se quiser punir, fica à vontade, tirar round. Bom, tirar round a gente vai, né? Porque já passamos de 5 minutos. Vamos esperar aqui. Um salve pro Espaço Jovem. Marcos Antônio da Luz. Todo mundo. Bom, galera, pra quem não sabe, a gente tá esperando orientações da organização
para saber como vamos tocar o campeonato. Beleza? Bom, a gente fica no impasse aqui do Chequi, passar uma orientação pra gente, porque tá esse clima chato aqui. Na real, eu vou falar pra dar gol pra ele já seguir com... pra não ter que penalizar. Gol. Pra não ter penalização. Gol, gol, gol. E aí, pra não penalizar, não prejudicar o pessoal da M5K, estamos aqui esperando. Dá pronto. Vamos começar com 4 TM5K, né? Bom, Gazinini acho que tá dando aquela trollada de leve. Vamos que vamos, então. Vamos começar a partida de hoje. Safe House e Sig contra M5K. M5K devido a problemas pessoais deles lá, que eu não sei qual é. Começando com... 4 jogadores, né? Vantagem para o time da InSig, que é mapa da InSig, começando pelo lado vantajoso. E aí complica demais, né? Vamos ver se tá tudo certo aqui. Tudo certo, vamos que vamos. Começou o 0x0. Partida, uma boa transmissão a todos. Uma boa noite a todos mais uma vez, galera. Sejam bem-vindos à transmissão aqui da Liga Bala de Ferro. Eu sou o Samuca e vamos começar essa bagaça que vai começar maravilhosamente bem. Sem mais atrasos, sem mais problemas. Vamos que vamos. O time CT ali tem que trabalhar na calma, o time TR ainda vai trabalhar, eles vão fazendo, forçando o fundo em direção ao bomb. Deixa eu apertar o maisinho aqui, porque aí vocês conseguem ver o nick do jogador. Outro detalhe, galera, importante. Nossa, acertou, hein? Rex acertou, importante, tomou muita bala. Já veio bala, olha o Virgo com o triple kill, levando todo mundo, só deixando apenas o jogador vivo. RPZ e o Rex maravilhosamente finaliza com a sua Tech Elite GSL 2016. Cê é louco, e olha o nome dela, 1x0 para o time da AM5K. Começa bem demais, mesmo com um a menos. Não morreu ninguém, round perfeito para eles. Vamos ver se o time nem segue, deixa eu ver aqui. Um round penalizado. Deixa eu seguir. Vou falar pro Chequi que a gente segue desse mesmo jeito aqui, não tem problema. A Gazeni já faz forte blow pra cima do Amaze, já vai chegando pelo fundo, forçando a tática. Agora o Cezão consegue levar o Rex, vai deixando. Nossa, vacilou, tava com faca na mão. Olha, o RPZ já chegando do ladinho do bomb. E agora complicando demais pro time da M5K. Porque, sim, boa plantada, 4x2, a Gazeni VN vivo e o Slow também. Vamos ver agora, pegou a crise, eu acho. Já vai chegando pelo fundo, o time tá bem marotado, tá bem complicado, tá separado, não trabalhando no chicletinho. E o HZN vai explotar o primeiro, vai tomar costas. Tomando costas, já tá com 3 de HP. E ali mesmo assim deu Lido HS pra finalizar o Lepese. Double kill na mão dele. 1x1 e o... Nossa, desafinei. E o time da SIG consegue o primeiro round. 1x1, partida por enquanto equilibrada, mesmo com a M5K com um jogador a menos. Pessoal, só um detalhe muito importante que eu gosto de pedir para vocês sempre colocarem aí. A live está sendo feita em 1080p, né? Quem puder deixar em 1080p e botar em tela cheia, fica bem bonita a live. E eu gosto que vocês compartilhem aí qual resolução vocês estão vendo. Comenta aí, vocês estão vendo 720p, 1080p, se vocês estão vendo 480p. Qual resolução vocês estão vendo a live, que é muito legal. Eu gosto de saber, beleza? Tela Rex, vou pôr no Rex então. O pessoal pediu pra telar o Rex, vamos pôr no Rex. Aqui ele tá de CT, o pessoal tá forçando o fundo. Mil perdões, galera. Vamos lá, o pedido de vocês é uma ordem. Como eu falei, vocês são os nossos comentaristas. Então, vocês orientando a gente tenta seguir da melhor maneira, sempre de forma democrática. Beleza, galera? Lá o Vergu já conseguiu levar mais um. Por enquanto, nada de forçar o fundo, eles já rotacionaram. E pro outro lado, 4x3 na vantagem da HZN. Que bala pra cima do RPZ. E agora Lepez e Prozex juntos. O Prozex consegue levar o Vergu, mas tá na desvantagem agora 2x3. Tá com pouco HP. O Prozex 31 apenas. Enquanto isso, o Lepez 105. Tá com sua SC que brilha mais que tudo, mais que o sol. E eles ali estão ainda na inconsistência de saber o que vão fazer. Nossa, inventei uma palavra legal, hein? Legal. 600 pessoas na live. Vamos lá, pessoal. Quem puder deixar o like, quem puder deixar... Olha a trocação, hein? Prozex e o Slow.
Tá cravado. Seria um bom pixel. Nossa, ele não viu. O Lepez está sendo cerco, fazendo cerco. Já vai chegando por trás. E agora sim. Será que ele vai conseguir espotar que bala do Lepez? Meu Deus, Lepez! Você é um monstro, moleque! De 3x2, já virou 2x1. Rex está sozinho, tudo na mão dele, mas ele costuma dar a brilhada. E não é pouca brilhada, não, hein? Já vai chegando próximo ali, tá com a sua sniper brilhando. Os dois jogadores estão dentro do bombsite. Já estrefou, já sabe que tá lá, hein? Já foi spotado e agora é só ter calma. Os jogadores estão com pouco HP. Se ele conseguir levar no, acerrou ali, puxou a mira de forma errada. O pessoal não sabe o que faz, se pula, se sacode, se voa. Enquanto isso, o Rex estava trabalhando com o seu tempo. Ainda tem tempo de defusar. Vai indo com calma, esperando o time ter aparecido. Vão estrefando muito inteligente. Nossa, mãezinha amada do Rex! Já vai se fazendo cerco. E olha isso, minha, não vai dar tempo. Ele se afobou no pulo. E eu tô desafinando mais que tudo. Minha mãe do céu, Rex, você é um monstro. Mas ali olhou pro lado errado. E quase, quase ele foi pro defuso. Deu uma afobada no pulo, não entendi muito bem. Mas o time da ICG consegue o segundo round, 2x1. Que jogo, meus queridos. Que partida maravilhosa. O Rex já começa fazendo, botando o seu jogo em demonstração para nós aqui na transmissão. Maravilhoso, o Rex joga demais. Sou fã dele, fiz um vídeo pra ele lá, peguei a transmissão, botei, elogiei o cara. O cara é foda demais. Mas tudo bem, segue a vida. Não deu pro Rex. Enquanto isso, vamos ver como o time TR vai trabalhar com essa calma ou com certa afobação. Pera aí, tá dando lagzinho, já sei o que eu faço. Vou dar uma chaveada nas cenas aqui. Pronto, agora vai. Dá uma travada aqui, eu não tenho ideia por que do nada começa isso. Mas em breve isso vai mudar. Enquanto isso, a trocação tava rolando, eu já perdi o que pra arrumar a transmissão. E o Rex, mais uma vez, num 2x1 sozinho, porém RPZ e o Sessão com mais HP. O Rex tá ali sozinho, vai chegando próximo ao bomb. Não vai fazendo barulho. Errou, Quick! 3x1, Sessão... Consegue finalizar, o time da ICG abre 2 rounds, 3x1, com muita segurança, tá sabendo aproveitar essa vantagem numérica dos jogadores, né? Galera, não é lag gráfico, não é nada, é alguma coisa do XSplit que ele faz travar, cara. Eu não tenho a menor ideia do que é, mas aí, pelos testes que a gente fez, já a gente chaveia as cenas e vê se dá uma melhorada. Deixa eu dar um refresh aqui. Será que é o refresh? Talvez seja. Não dá pra entender por que trava assim, mas tudo bem. Enquanto já estamos com 4x2, o Cezão já arruma, galera. Já fica melhor. E vamos que vamos. Não tenho a menor ideia porque toda a transmissão acontece isso, mas o Cezão tá sozinho. 3x1, o Rex tá aqui. Já chaveei, já fiz algumas coisas, vamos ver se melhora, né? Agora eu confesso que eu fiquei preocupado, mas o segundo round põe na conta da M5K. Mil perdões aqui, galera. Pra mim, aqui, onde eu monitoro a live, tá um pouco lento mesmo, mas no XSplit tá redondinho. Eu não tenho a menor ideia do que é isso. Se algum refresh resolve... Trocando a cena, enquanto isso já vai trocando. 3x1, 2x1 agora. Maravilhoso, o Slow tá sozinho. Ai, gente, que tristeza, viu? Eu não tenho a menor ideia porque que dá esse problema. Só um minutinho. Mission success. Okay, let's go. Red team win. Pessoal do CT quitou. Eu apertei o botão errado. Ai, meu Deus. Primeiro mapa pronto. Estamos aqui. Vou perguntar aqui o que houve. 5x2. Beleza.
Bom, pelo jeito foi penalizado, é isso mesmo, só confirmando, deixa eu já virar aqui. Galera, mil perdões, eu não sei o que fazer aqui quando dá esse tipo de travada. Já expliquei pra vocês, a XSplit tá normal, roda, mas agora talvez quando voltar aqui, quando chavear a cena de volta, a gente tenha uma boa esperança. Bom, então virou 5-2 pro time da Insig, uma boa vantagem, né? Obviamente jogando com um jogador a menos, isso colabora bastante. Só esperando, tá finalizando, já tá lá, ok. O pessoal tá perguntando o que que houve. Como primeiro descer. Beleza, já contei como primeiro descer, infelizmente o time da M5K já vai ficando mais desfalcado do que já está. Vet só amanhã, o Vet é só amanhã, galera. Só amanhã a transmissão do profissional. E here we go. Reinicia a live, não, cara. Não vou reiniciar a live, não. Esse problema já aconteceu outras vezes. E, cara, eu confesso que me deixa... encasquetado essa bagaça. Por que que fica lento do nada? Porque eles estão com 4 players, estão com problemas com black box, parece. Galera, mil perdões aí, mil desculpas. Confesso que esse tipo de problema dá uma desanimada e a gente tá com esse problema dos jogadores também. Chegando e vamos lá, torcer pra dar tudo certo agora. Vamos começar essa bagaça, segundo lado. Pessoal, se não melhorar nesse segundo lado, a gente reinicia a live, sei lá o que eu faço. Né? Porque o mais engraçado, a live começa normal e ele começa, já sei. Aumentei o bitrate, tô mandando agora 6 mega por segundo. Vê se o XSplit tá mandando certinho aqui pra não dar problema, né? M5K agora de DR. Virou, lembrando que virou 5-2, hein? 5-2 pro time da Insig, que vai jogar com vantagem, começar com vantagem jogando DCT. Samuco, o cara mais lindo. Valeu, galera. Tamo junto. Obrigado pelo apoio de sempre. Minha mãe, uma mesa já começa a fazer blood pra cima do Slow com o Sniper. Já vai estar trocando. Olha, do Alcris vai cantando do Virgo. Tá deixando 3x2. Vai fazendo plant, mas o time de CT tá com 3 jogadores full HP, hein? A EPZ tá bem posicionado. Já chegou a sua dobradinha. Vai espotando o jogador de longe. Já sabe que tá lá. Vai fazendo prefire até dizer chega agora nesse momento. Já vai trocando e sim, o primeiro round do time da Insig confirmado na vantagem numérica, fazendo valer, fazendo jus a vantagem de número de jogadores. Começa com 1-0 M5K de TR, vai passando muito sufoco, lembrando que o próximo mapa é de escolha deles e não melhorou, cara, continua travando. A live não está normal, galera. Está travando. E eu me incomodo muito com isso, porque eu tenho um baita equipamento.
trocentos mil reais investido pra não funcionar. Isso, quero morrer com isso. E sabe qual é o problema? A live começou normal, cara. Ela começou a ficar travada do nada. Ou tô alterando o bitrate pra ver se muda alguma coisa. Galera, estou tentando arrumar o problema da live enquanto o jogo tá rolando. Mil perdões, tá? Mil desculpas. Não tem como narrar e ficar arrumando a live. É outro computador aqui. Um que faz a live e outro que joga. Então peguem leve. Fiquem tranquilos que eu estou tentando trabalhar pra melhorar essa bagaça pra vocês. Mas vamos lá. O Virgul tá sozinho. 1x1. Olha, agora a live tá normal, hein? Aí, normalizou agora. Agora ficou boa. Voltou. Parou o lag. Eu tô falando pra vocês que isso aqui é meio maluco. Voltou. Deve ser a net. Não é, cara. Pior que não é. Não teve perda de pacote. E 2x0 o time da Insig vai fechando, galera. Vamos voltar agora. Agora tá normal. Vamos voltar a atenção ao jogo, aos comentários e interação que eu sempre tive com vocês. Vamos que vamos, tudo na boa agora, hein, galera. Live 1080p, quem puder deixar a tela gigante, só colocar. E agora voltou, hein. Agora voltou, moleque. Parou de travar aí, o pessoal. Eita. Quitaram mais uma vez. Não entendi. Mais um kit aqui, vamos ver o que aconteceu. Nesse 2x0, vou perguntar o que houve. Segundo DC. Então, mais um DC. O pessoal, o Rex teve problema ali. O pessoal da M5K, mas infelizmente, dando uma prejudicada pesada na transmissão. Mas são coisas que acontecem. Olha quem chegou! O Pedrinho chegou! Aleluia! O último jogador da M5K. E agora sim teremos um jogo, meu querido. Mas está 2x0. O time da Insig já está com o ponto do mapa na mão. Né? Porém, a briga pode ficar muito boa para o próximo mapa, que é Sandstorm, mapa de escolha da M5K, hein? Mapa de escolha deles, que estão saindo na desvantagem total, né? Todos prontos, por favor. Prozex já voltou. Vou pedir pro pessoal deixar pronto, né? Samuco, o cara bugou a live, tá normal. Põe 1080p, tá em 1080p, cara. Pela informação aqui, o Rex caiu. Transmissão em 4K. Hoje não, hein, galera? Hoje não. Galera, dá F5 na live, pode ser, dá F5, agora sim. Manda salve, Samu, com salve pro Darlan Botega. Alguém passa o tempo da live que o moleque bugou a net? Eita. Isso aí. Que negócio esse de bugar a net aí, galera? Me fala aí. 5x2 PSG, é isso mesmo. Agora vai. Pedrinho entrou na live. Rex quitou. Só esperando o Rex entrar, enquanto isso todo mundo já tá pronto. 2x0, tá 2x0, galera. Falta um round apenas pro time da M5K. Se sofrer, perder esse primeiro mapa e vamos pra Sandstorm com o Pedrinho na partida agora pra fazer valer toda a compensação. Lembrando que a Sandstorm é o mapa que o nosso querido Rex, que tomou um DC aí, não está na sala nesse momento. Ele fez uns highlights na transmissão aí que a gente já fez dele. Foi a qual a gente... Praticamente eu conheci o trabalho dele, como ele joga. E o meninão é um monstro. Joga muito. Valeu, galera. Todo mundo. Transmissão sendo feita em 1080p. E legal.
Já quitei aqui, continuamos com Safe House. RPZ tá bugando a net. O que é bugar a net, galera? Galera, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu entro, jogo, gravo, transmito só. Esse negócio de fazer merda, de ferrar o jogo, de ferrar net, bugar item, bugar internet, bugar net, eu não tenho a menor ideia como faz. Ele tira o cabo da net, se movimenta pra chegar atrás do oponente, conecta e mata. Eita! Um abraço do Senado Federal. Eita, Lucas Adair. Muito bom, hein? Lucas. Senado, você é senador? Que curioso agora. O Rex já entrou. Esperando ele dar pronto. Talvez amanhã ele dê esse pronto. Gol! Aí, agora vamos! Vamos que vamos então, galera! Vamos ter um jogo 5x5 pra valer agora. Todo mundo da M5K na sala, todo mundo da InSig também na sala. Agora sem M5K completa, porém, estamos com o ponto do mapa na mão da InSig. Vamos lá. É, Samuca, Mito dos Mitos. É, molecada. Galera, na próxima partida teremos 80 contra o TNT Gamers. Gostaria de saber a opinião de vocês, para quem vocês estão torcendo para a próxima partida. Beleza? Bom, agora é a M5K de TR. Time da InSig com o ponto do mapa na mão. Vamos que vamos. Tem muito ponto do mapa. Tem, pode perder 4 rounds aqui. Que a InSig ainda continua com o ponto do mapa. Vamos ver quando eles vão trabalhar. Ali o Rex tá cravadinho no meio. Já tomou uma pedada do RPZ. Não conseguiu levar. Nossa! O RPZ avançou, pegou costinha, já vai rushando. Pode ir pro triple. Quase, mas ralfou bem o Slow. Deixou com muito pouco HP. Deixa eu só confirmar o HP do Slow. 11! Já deixou 4x3, mas Lepez tomou um daninho. Lepez e Cezão, cada um tomando um daninho. O time de TR vai conseguindo fazer um bom trabalho. Agora com calma, vai tentando trabalhar. Enquanto isso, o Virgul vai trocando também, mas tomou muita bala pro Prozex. E sim, estamos com 3x3 agora. O time de CT deu uma vacilada. Tava 5x3. E agora tá todo mundo. Nossa, o Lepez, cada um levando um. O HZNN tá sozinho. 3x1, o mapa na mão dele, já conseguiu levar o primeiro, mas ficou com 39 de HP. É o Lepez e o Amaze. Amaze já vai chegando no cover, vai chegando pela porta. Lepez está ali dentro da sala. E o Amaze vai chegar com a Cris, vai engolir, meu querido. Vai engolir. Se ele subir com essa Cris, não vai dar jeito não, hein. Amaze já vai cercando, tá com 34 balas. Pode trabalhar com calma, eles vão fazer um cerco dali, ele não sai, hein. O Amaze tá bem pixelado, enquanto isso o HZNN olha para um lado, olha para o outro, totalmente cercado. Não tem que se pular de onde da janela, vai tomar bala. Se sair pela porta, vai encontrar o nosso querido Amaze com a Dual Cris, só esperando para dar aquela burstada marota. Brá! Já sabe que tá de Cris ali, já vai chegando pré-fire, não toma dano. E sim, o Lepez finaliza. O primeiro mapa põe na conta do time da InSig, que confirma assim, obviamente, com a vantagem numérica. É esse primeiro mapa, o mapa de escolha deles. No total, então, temos um 8x2, um bom placar, né? E agora, só que agora temos um jogo. Vamos pôr, então, Sandstorm, meus queridos. Sandstorm. Sandstorm está aqui pra cima. Não, pra Midtown, não. Sandstorm. Fechou. Estamos bem pixelados, M5K começa de TR, os lados já estão corretos. Então é só dar o pronto. Pera aí, temos que alterar um negocinho aqui, hein? Temos que alterar um negocinho aqui porque tá 1x0. Prontinho, arte arrumada, só botei o placar correto. E vamos que vamos! Segundo mapa, disputa entre InSig e a M5K promete e promete muito. Sandstorm, o mapa onde o Rex costuma brilhar. E mapa que a M5K precisa ganhar para levar a partida para o terceiro e decisivo mapa, que é Down 2. Vamos que vamos. O pessoal tá falando que tem até um minuto. Tem até um minuto o cara bugando. Calma, galera. Se a gente perceber isso, a gente vai perceber e com certeza terá dado permissão. Nossa,
a punição. Lepez e Cezão, Virgul, cada um levando um. E sim, olha esse rush maroto. Que jogada aqui. Que isso, meu querido. Já botei o placar agora. Deu tempo de chavear. O pessoal rushou rápido. O helicóptero vai passando aqui na frente de casa. O negócio vai fervendo. Os que dá em Moraes São Paulo. Nossa, apareceu recarregando, RPZ. Não tem como, não. Vai ser engolido pelo Virgul com a sua Cris. Tomando Lepez e Prozex contra Rex. E Virgul, obviamente, o Rex com a sua Sniper. Só esperando o momento certo de dar a cara, de pôr. De se expor ali. O Rex tá marotado, tá no bar baixo. O Lepez tá tentando segurar esse bomb site A. Olhando o corredor. E quem tá vindo por ali é o nosso querido Virgul com a sua single Cris. Vamos ver como vai trabalhar. Time CT, o Prozex está olhando duas posições. Olha o meio. E olha o corredor, o fundo, ali em direção ao bombsite B. Virgul e Rex ainda bem posicionados. Rex se expôs mais que tudo, hein? Lepez está ali, já vai chegando, já vai aparecendo. Vamos ver se que vai dar essa trocação. Tem 1:40 ainda para trabalhar, muita calma nessa hora. Já começou 8 de HP, tomou varado. O Rex está ali tentando pegar, mas conseguiu dar um dano no Rex. Ficou com 16 de HP, o round vai tomando um rumo completamente diferente. O Prozex ainda está sozinho, porém é o único jogador full HP. Virgul e Rex, 2x2, o jogo está pegando fogo. O Rex já pega um posicionamento mais defensivo e tomou uma pedrada. E olha, ele já vai chegando cover. Deu um daninho, mas o Virgul consegue levar 1x1, Prozex. Ah, ele tinha acertado o Prozex. Ficou com 6 de HP, o Virgul. Nossa, o Rex deve ter ficado muito maluco. Prozex com 6 de HP contra o Virgul. E ele tá bugando, hein? Tá dando aquela bugada do milênio. Sabe a bugada do milênio? É essa. Aqui, esse momento é aquele chavoso. Prozex tá aqui só esperando o Virgul começar a plantar. E foi pra cima. Boa plantada. E agora sim, Virgul não sabe que o Prozex tá ali. Virgul faz a limpa. Já explotou. Já explotou. Sabe que tá lá. Tá com 6 de HP. É um tirinho. É um peidinho. É um soprinho. E sim, o Virgul finaliza. 1x0. 4 cara a mão dele. Joga muito bem. E o time da M5K começa na frente. 1x0. O pessoal quitou. Terceiro e último DC do time da M5K, hein? Isso aí no segundo mapa, acabou de começar o segundo mapa. Isso é para prejudicar demais o time deles. Deu DC, fica na partida. Hã? Pro Rex? Ele acertou o cara como? Cara, esse bug aí... Cara, descer. Decidido, foi descer. Não vou ficar... discutindo em momento de live, né? Que a gente nem pode. Terceiro e último DC. Eu vou limpar o chat aqui. Tudo limpo. Só esperando então o Rex voltar, né? O pessoal da M5 alegou que o personagem estava invisível para ele, mas ele acertou o Prozex. Não entendi. É por isso que vamos contar como DC. O Rex tinha acabado de tomar DC. Vamos esperar de novo, né? São 20:34. Esse Ren tá chato. Ô, eu posso banir, né? Se liga, ó. Se, ó. Como é que era aqui? Tinha uma forçar saída. Pô, jurava que tinha uma função. Eita, fiz merda. Ih, fiz merda. Voltei. Tinha um negócio que eu acho que tiraram, hein? Tiraram a minha permissão de dar ban. Que triste. Em SIG, eu acho que tomaram o DC. Primeiro DC. Primeiro DC da SIG, então. Só contabilizando aqui. É verdade, Samuca, tá tendo esse bug de Fox, né? Tinha, tava falando ontem. Cara,
Vocês vão botar uma situação muito complicada, cara. Um salve pro Magrox, que o Cezão mandou um salve pra ele. Galera, não tem como a gente controlar isso numa transmissão, né? Se procede, se não procede. A gente vai seguir com o DC, porque o time da M5K já teve um atraso muito grande. E, cara, vamos virar a página, vamos tocar a transmissão aqui. O time da M5K tá ganhando esse primeiro round, esse segundo mapa, e vamos que vamos. Sem mais delongas, vamos virar a página. O negócio tá bruto, hein? Esperamos que as coisas melhorem. 1-0 para a M5K, comissão de TR. Mapa de escolha deles, hein, galera? Se o time da M5K ganhar esse mapa, vamos para Down 2, onde o time da M5K começa de TR no lado desvantajoso, no pior lado, digamos assim. É? Vamos lá. Continuamos com 1-0 no placar para SIG. Partida de volta. Partida com aquela demorazinha. Já vão forçando em direção ao Bomb B. Quem tá lá é o Prozex. Tá com uma ótima granada pra segurar todo mundo. O Virgul ainda tomou um dano. Os jogadores estão ali. Que bala do RPG pra cima do Rex. E vai avançar, hein? E vai avançar. Matou e pode marotar, hein? Nossa, vai marotar e não é pouco. Nossa, pula. Ei, mania de pôr faca na mão. Mereceu morrer. Foi pego de lado. Quase ainda levou a HZNN. Poxa, RPG não faz isso. Pulou. A chance de pegar no jogador era gigantesca. Ele puxa a faca. Meu Deus do céu. Aí trollou. Trollou pesado. Trabalhando com calma, o pessoal já vai rushando. Rushando não, né? Vai com mais calma. Tem um CT ali por trás, é o Amazing, que pode segurar nós. Tomou a pedrada do Pedrinho. Boa, tomou a pedrada do Pedrinho. Meio dominado, mas continuamos com 3x3. Time TR totalmente metalfado. 44, 53 e 32 de HP para os jogadores. Enquanto isso, dois jogadores do time da Insig, full HP. Pra trabalhar com calma. O Prozex ali tomou um dano. Foi só falar que ele tava full HP. Tá como smoke. Eles vão forçando em direção ao VE. Mas aquela calma prevalece por enquanto. Porque tem 1 minuto e 40. Pode trabalhar com calma. O time da M5K não precisa se afobar. Eles que mostram total domínio desse mapa. Total entrosamento. Basta ver o retrospecto que eles têm. Maravilhoso, hein? Vão chegando lá. O Prozex tá na marcação. Vão pôr nele. Os jogadores já vão chegando. Passou a primeira perninha. Já tomou do slow. Mal apareceu. O Lepez já tá no cover. Instantâneo. Conseguiu levar o primeiro. Mas o slow deita na sequência. Sobrando apenas o Cezão, 2x1, Slow e HZNN contra o Cezão. Vamos ver o que acontece. Bomb has been planted. Vai tirando, vai fazendo ali a sua tocação. O Slow tá ali, HZNN também. Já leva o primeiro, Cezão. Importante. Já recarregou, agora vai com tudo pra cima. Pegou de lado, deixou muito ralfado. Tem que ir pra cima, tá acabando o tempo. Cezão vai pra cima. Minha mãe do céu, 11 segundos, 10, 9, 8, 7. Deu tempo, eu acho que deu tempo. Cezão ali dá uma chacoalhada. E agora? É hora do vamos ver. Deu tempo. Primeiro round do time da Insig começa bem demais. O Cezão leva esse 2x1 e ainda defusa a bomba. Sensacional. Joga muito bem, com muita calma. 1-1 no placar, sensacional. Olha o Lepez, a trocação do meio já vai começando. O time TR já vai dominando completamente. O Virgul vem a granada, a Maze tá ali embaixo. Ó, esse negócio de pôr faca na mão. Olha a trocação, a Maze leva melhor. Se levar primeiro, o jogador tá pulando todo mundo ali na estátua do meio. Taca a granada, taca tudo. RPZ, Pedrinho consegue levar o Cezão. A Maze deita o Rex pro Zex. Pedrinho, que isso? O Prozex finaliza, marotou, pegou geral de costas. E sim, o segundo round do time da Insig. Põe na conta, 2x1. Que jogo, que round rápido. Minha mãe do céu, vou até beber uma aguinha daqui a pouco. Que o Vamos Pepeu dominando o nosso querido chat aqui, né? Rex deixou o combate. E agora o que que aconteceu? Agora o Rex tomou DC pra valer, hein? Valeu, RPZ. Vai trocando, o Cezão consegue levar mais um, a HZN tá sozinho. Vai sendo cercado, 5x1 e agora a situação complicou demais, galera. Complicou demais e o Prozex finaliza 3x1, terceiro round, põe na conta. E galera, fica complicado pra mim, eu não sei o que fazer. Nesse exato momento eu não sei o que fazer. Porque a gente tem que fazer a transmissão, os jogadores, o pessoal da live falou que realmente existe bug, eu acredito. Porém, cara, o que os jogadores podem usar de má fé, e isso vindo... Principalmente de jogos transmissão online, isso pode acontecer.
E não dá pra saber quando o cara tomou DC realmente ou ele falou que tem por causa de um bug. E aí, galera, eu fico numa situação bem, bem zoada, né? Peço desculpas novamente porque não tem o que fazer. Estamos com o quarto round na sequência para o time da ISIG. E complica demais isso aí. Eu não sei realmente a situação, o que fazer, beleza? Vou até pedir uma ajuda pro Shecky, porque tá rolando esse bug aí de ficar invisível. Só que, né, o time que toma DC toda hora pode alegar que tá acontecendo bug e mentir pra gente, e isso pode acontecer e eu não sei o que fazer, né? Cara, seguinte, o pessoal tomou DC, falou que o jogador tava invisível, só que ele tá na situação de bug e a gente tá transmitindo, realmente é uma situação muito chata que tá acontecendo aqui, beleza? Me ajuda aí. Já mandei mensagem de áudio pro Shecky pra ele me ajudar. Transparência 100% aqui, galera. Se puderem me ajudar, o Slow consegue levar a IPZ, tá sozinho, 2x1, Slow sozinho. É, galera, vocês falam, caraca, é injustiça, pô, não dá, cara, não tem o que fazer, né? Isso é extremamente chato, esse tipo de situação, né? Porque a gente não confia nas pessoas, é simplesmente assim. O Rex já voltou, vamos ver ainda se vai dar tempo do Slow garantir esse round. Vai trocando de longe, o Lepez finaliza 5x0, quinto round na sequência. M5K tomando 5x1 para a ISIG nesse segundo mapa, nesse primeiro lado do segundo mapa. Vamos fazer eu vir aqui, vou pedir um minuto para os jogadores, né? Enquanto isso, a gente não resolve esse problema. Só um minutinho. E é o mais chato. É quando a gente tem partida transmitida, isso acontece. Eu já volto um minutinho, galera. Bom, galera, o Shecky não me respondeu, não tem problema, a gente toca do jeito que dá. É...
Seguinte, o pessoal da live tá falando que quando dá esse bug, é só sair da sala e voltar. Só que o que aconteceu foi que o Rex quitou da sala, relogou, né? Então, galera, como não acontece esse bug comigo, eu não sei como resolve, né? O pessoal falou que era só relogar. Virei mod, agora não sou GM. É. Virei mod, a conta virou mod, nem percebi. Não precisa quitar para resolver, não relogar. Só me fala aí. Bom, galera. Esperando o Rex voltar então. Para seguirmos com a transmissão. Rex voltou. Tem que reiniciar o game, então. Beleza. Bom, como eu não sei o que acontece, galera. Rex tá tomando mais DC que não sei o que também. Vamos que vamos, então. Virou 5x1 na vantagem do time da AM5K. Desculpa, do time da Insig. 5x1, agora o time da Insig precisa fazer um round para empatar. 2 para dar o GG. Vamos só esperar aqui. Então, galera, prometo um gás na próxima partida entre 80 e TNT. Um gás para aquela daquela motivada, né, galera? Porque confesso que esses problemas que acontecem na transmissão dá aquela segurada no ânimo, mas a gente promete melhorar. Vamos que vamos, sem desanimar, pessoal. Espero que vocês nos entendam e comentem aí. Fique à vontade para comentar a sua opinião. Todas as críticas construtivas e opiniões são sempre bem-vindas. Então, elogio, crítica e opinião são sempre bem-vindas. Quem puder deixar aí, fique à vontade, beleza? Beleza, beleza, né? Vamos que vamos, então. AM5K. Jogando de CT dessa vez. Enquanto isso, o time da Insig só segurando. O time da AM5K dominou o meio, hein? Dominou o meio, precisa fazer um 5x0 para garantir essa vitória. Levar a partida para dar um 2. Coisa que promete ser bem complicada para ele, né? Taca a granada, taca pra lá e por enquanto o time TR com bastante atraso. O Prozex ali só esperando o momento certo pra fazer alguma ação. Enquanto isso, o time CT, repito, extremamente avançado, esperando o momento pra fazer alguma coisa. O Pedrinho vai chamando atenção, dois jogadores vão se espotando agora. Tomou uma pedrada para RPZ, ele pulou e dá aquela bala com curva, subiu e desceu. E o Slow já consegue levar o Amazing também. Já vem uma granada da Gazini, ele conseguiu levar o RPZ, a trocação vai rolando. O Rex já consegue levar o Cezão. Não tem jogador transparente dessa vez. Lepez tá ali cravado, tá com 1 de HP. Pro Zex conseguiu levar mais um e olha, ele pode marotar. Tomou da Gazini nas costinhas. E sobrando apenas o Prozex com 49 de HP. 3x1, indo em direção ao Bob B. Quem tá ali é o Rex, já espotou e tomou. O Rex joga muito bem e consegue o double kill no round. 1x0, começa bem demais o time da AM5K. Precisa, repito, precisa fazer um 5x0. Para garantir esse mapa, coisa que vai ser bem complicado. O time da Insig precisa apenas de um. Nossa senhora, pulou. A IPZ conseguiu rafar o primeiro, mas já cai mais um. O Prozex consegue levar a HZNN. A trocação vai rolando. O negócio tá insano. Taca a granada, vai forçando pelo fundo. Pedrinho já consegue levar o Lepez. 3x3 agora, mas o time CT tá com menos HP, hein? Vai ficando frenético. O round extremamente rápido. Já passamos de 25 segundos. Ó, a Maze pulou, conseguiu levar o primeiro. Tomou nas costas. O Prozex já chega por cima. Sobre apenas o Pedrinho. Dá uma linda pedrada pra cima do Cezão. Já avançou pelo bar cima. Agora o Prozex vai trocando. Vai ser HS, hein? 105 de HP. Ele já pulou e foi pra cima. Não entendi nada. O Pedrinho consegue o segundo round, 2x0, a M5K vai reagindo, precisa fazer 5x0 e 2x0 já é um bom início, obviamente, né, moleque? Tem granada, tudo o time TR agora não, deixa o time CT avançar, dominar o meio, o Prozex já vai chegando, tentando trocar no meio, vai tacar uma flecha ali, eu, hein? Deu certo não, por enquanto muita trocação, muita granada no meio e tudo, mas todo mundo, 105 de HP, ninguém tomou dano. Já fazendo uma troca ali, uma cruzada, Vigu vai marcando quem vem da ponte ali por cima. Pedrinho consegue levar o Cezão, First Blood na mão dele. Trabalha com calma, tá com a Lady, o Rex já consegue levar a Maze e agora sim temos... Meu Deus, só foi o Lepez explorar, já levou o primeiro, mas cai na sequência por causa da ZNN, que rajada, entrou tudo, a RPZ tá sozinho,
4x1, mas tá complicado pra ele demais. Vamos ver, ele tem que agir, né? Esperar o time CT avançar, não vai avançar. O time da AM5K tem experiência suficiente pra jogar safe. E é o que eles estão fazendo. Posicionamento totalmente recuado, só esperando o RPZ aparecer. Tá full HP, porém, 4x1 é muito difícil dele levar. Nada impossível, já vimos acontecer, mas é bem complicado, né? Tá com uma granada pra ver empatam. Estão todos os jogadores ali no bombear, só esperando o momento certo. A RPZ tá numa... chegando ali no... na portinha. Quem tá na marcação, quem tá ali na direita... é o HZNN, já tomou a pedrada, não deu um daninho sequer, hein? A RPZ já tá bem posicionado. Já arrancou a cabeça dele, agora vai chegando com calma, indo em direção ao bombe B. Nada de se afobar, aquela calma. Os três jogadores estão ali, provavelmente o pós-plant vai os três jogadores juntos no chicletinho. A RPZ tá aqui, vai pro plant. Bomb has been planted. Boa plantada e vamos que vamos. Tudo na mão do RPZ pra salvar esse round. Vai tentando pegar um posicionamento diferente. Vê a primeira granada, o Rex vai ficar sozinho cravado enquanto todos os jogadores vão dando a volta, hein? Já foi spotado, já tomou dano. O Rex já sabe que ele tá ali. Vai tocando de Python e tomou do Pedrinho. O terceiro round da M5K. Põe na conta, 3x0. E olha que o 5x0 se torna cada vez mais real agora. Jogando muito bem de CT, vai dando um show, vai dando uma aula. Pedrinho 5/1. Vai liderando ali o frag da sua equipe. Vamos que vamos então. 3x0, mais uma vez, nossa, uma granada muito boa do time CT. Lepese já começa o round com 43 de HP, mas o RPZ já consegue, leva o HZNN na granada. Vamos lá, agora na vantagem numérica pela primeira vez, no quarto round desse segundo lado, o time da M5K na desvantagem numérica. Vamos lá, o time da M5K precisa fazer um round apenas para garantir o empate. Tá com uma granada, tá com o smoke. Rex já deixa tudo igual, 4x4. Ficou com 64, olha o Lepez. Rex consegue levar mais um, pegou costinha, já pulou. Agora sim, uma boa invasão, mas o Pedrinho consegue deixar o time CT na vantagem. O Prozex tomou DC. Meu Deus, é muito azar, é muito azar. Olha onde ele tomou DC, cara. 2x1. E agora... Eu não tomei DC. Eita. E o Rex finalizou. O pessoal já vai quitando. Deu a travadinha pra mim. 4x0, meus queridos. 4x0. Para o time da M5K, que fica com o ponto do mapa na mão. Que jogo, meus queridos. 4. Segundo DC. Deixa eu só formalizar aqui. 20:53. Júlia Anacleto chegou no chat e mandou a real. Alguém para trocar nudes. Aí sim, hein? O negócio já foi direto no assunto interessante, hein? Meu Deus do céu, hein? Que coisa absurda. Isso aqui só acontece no CNPB, hein, velho? Você é louco? Vamos que vamos. O segundo lado continua. 4x0 pro time da M5K, que tá com o ponto do mapa na mão. E é assim, é o round derradeiro. Ou é GG nesse segundo mapa, ou é empate no mínimo. Aí o match point passa pra mão da Insig. Vamos lá, o segundo DC. Galera, cada equipe tem direito a 3 DCs. Já estão na soma dos 12 equipes, 6 DCs. Já tivemos 5 DCs pra atrasar a transmissão. Mas não vamos desanimar, hein? Time TR mais recuado que tudo. E o Rex tomou DC também. O Rex, coitado, já tomou mais DC que tudo, meu querido. Já quitou. É a chance
que o time da ICIG precisava pra fazer diferença, hein? Vai tacando uma granada, ataca outra, vai fazendo seco, vai deixando só o pó. Nada de tacar, a mesa já chegou por cima, o Slow consegue levar o primeiro, mas continua com a X3 na vantagem. O Prozac deita mais um, olha o Slow fazendo diferença. Pedrinho leva mais um, vai jogando muito bem o Slow e o Pedrinho, segurando todo o time TR. O Pedrinho leva mais outro, o Cezão consegue levar. Meu Deus do céu, o Pedrinho levou geral e garantiu o GG para o time da M5K, que o Rex caiu no momento mais importante do mapa, mas o nosso querido Pedrinho aparece com triple kill nesse round, e o Slow consegue levar dois jogadores, e eles levaram todo mundo, é isso mesmo, acabaram com o jogo, acabaram com o mapa, botando na conta então do time da M5K. O Rex já voltou, não, agora vamos de down 2, deixa eu só mudar aqui. Meditar. Quem começa de CT é o time da INSIG. Então vira. Tudo certo, todo mundo deixando pronto. Meu Deus, que coisa bizarra, hein? O Rex cair no último round. É um senhor azar, meu querido. Vamos que vamos, então. Terceiro mapa, põe na conta. Vamos que vamos. A M5K e INSIG é aquele jogo que você respeita. Já voltei, tudo pixelado, arte arrumada já. Vamos que vamos, sim, que começa de CT, o time da M5K de TR, time da M5K, obviamente, mais uma vez, começando pelo lado desvantajoso. Nos três mapas, começou pelo lado desvantajoso. Lado pior, né? Na minha opinião, né? Obviamente. Vamos lá, começando então o terceiro e decisivo mapa. Só apenas o time da M5K pode dar um DC. O time da M5K tem que dar aquela brilhada, e o Rex tá brilhando aqui, vamos deixar o pixel nele, né? Tá cravando ali com a sua sniper. Samuka tá dando os moleques de hack dando DC em play. Deve ser um... Ah, você é louco. E para com isso, velho. O Lepez faz Fort Blood pra cima do Pedrinho. Continua todos os jogadores. Os vivos, né? Fogo HP. Olha o Amaze levando a HZNN. O Rex tenta levar o jogador. Mas esse mapa é bom pra sniper, hein? Mas se ele dá aquela... marotada, viu? Uma smoke pra dar uma neutralizada pra quem for cravar ali na escada. 5x3, time da INSIG com uma boa vantagem numérica aqui, vamos ver o que eles vão fazer. O Rex e o Slow aí estão no meio, tentando trabalhar com calma, ver o que vão aprontar. O Digo só esperando, tá olhando ali pra lixeira. É isso mesmo, olhando pra lixeira. Partida empatada, 1x1 em mapas. Olha o Rex abrindo pra cima da RPZ com o sniper. Lepez vai segurar tudo, os três jogadores já vão vindo. Ele tá sozinho, já levou o primeiro. Minha mãe do céu, que bala foi essa, Lepez? E o Rex já ficou com o GHP, já levou mais um. O outro jogador já pegou de costas, mais um. Prozex finaliza o primeiro round. Põe na conta da INSIG 1x0 com bastante... com bastante superioridade. Apenas um jogador morreu, exatamente. Apenas um jogador morreu, 1x0. Começa bem demais com o triple kill do Lepez. Vamos que vamos. Deixa eu só marcar na minha caderneta. Time TR mais uma vez recuado. Nada de afobação, nada de rush, hein? Talvez um rush ali. Encaixe bem no meio. Se o jogador que tá de Chris pegar um bom respawn. Mas aí é muito complicado, né? Aí RPZ tá ali. Tô esperando o momento certo. Mais smoke pra tacar na esquerda. Nossa, olha o RPZ. Esses... eu ia falar se aparecendo, mas ia ser muito feio, né? RPZ agora tá cravado. Já deu um daninho, acertou dois hits, ficou com 53 de HP. Tá com uma boa granada, hein? Tá com uma boa granada, botou todo mundo pra correr, deu aquela varada. O Rex tomou um daninho, o Pedrinho tá bem ralfado. Ali, vamos só esperar. O time CT ali com bastante segurança, dois jogadores fechando o meio. E só o Cezão segurando ali. Dentro do bombear. A mesa pra fechar esse meio, veio a primeira granada, já deixando o Rex com 29 de HP. Deixa eu apertar mais aqui, ó, que bonitinho. Dá pra ver o nome, dá pra ver tudo. Lembrando, galera, live sendo feita em 1080p, garantia de qualidade de imagem. Tá bonito, hein? Um salve pro Bruno. Galera, já tá mandando mensagem pra Júlia Anacleto. Galera, na necessidade aí, hein, velho? Vocês são tudo maluco.
vai atacando flash e rushando bifurca mesmo. Vocês são complicados. Olha o Lepers, o pessoal já invadiu lá no Bombibio, aqui moscando, falando de mulher. Vamos lá, o Slow já vai chegando, o Prozex tá ali sozinho, só pra segurar. O Amaze vai tentando trabalhar com calma. O Slow consegue levar o Prozex 3x3, mas o HP do time TR tá bem ruim. O time já vai chegando com calma, já levou o primeiro. RPZ matou o primeiro, já vai fazendo cerco, vai indo por trás. Veio uma granada no pezinho dele, correu, conseguiu fugir. Mas o Rex deu um lindo kill. Que é isso, Rex? Joga muito, mas só foi só elogiar, caiu pro Cezão, já pegou de lado, 1x1. Não teve jeito, o Amaze garante 2x0, com segurança, foi Costinha com a Sodol Chris, tinha bala pra caramba ainda, 2x0. O time da Insig vai abrindo, por enquanto, uma boa vantagem, e é o momento do time M5K dar aquela reagida, e ó, é rushar, meu querido. Quem que tá segurando? É o Cezão, vai descer todo mundo? Vai descer do 1-2, é ali mesmo, tá com a granada pra correr, tá com outro ali no caminho do bombe, já chegou nas costas, já levou o primeiro, importante que, o que que é isso? Slow já deixou nas costas, o Amaze, olha a Amaze, chegou Costinha, levou o primeiro, pode levar 2 kills, mas o Pedrinho consegue levar, o Rex tinha deixado mais um, e agora é quem? Prozex sozinho, foi só falar da reação da M5K e ela, enfim, acontece, Pedrinho fazendo plant e o Rex já amarotado, escondido com a sua sniper. Só esperando o momento certo. Agora duelo. Que bala do Prozex. Jogando muito bem. Agora é... Nossa. Uma excelente smoke, hein? Uma excelente smoke, hein? Meu Deus do céu, hein? Começou a defusar. Ai, minha mãe do céu. Ai, minha mãe do céu. Deu tempo. Fez o ninja, o Prozex. Garante o terceiro round. O Rex dá uma vacilada. Eu não entendi, o Prozex tá com uma smoke meio torta ali, meio estranha, mas mesmo assim conseguiu o defuse e eles vão descer mais uma vez em direção ao bombear e vai descer todo mundo, hein? Mais uma vez, vamos ver como vai ser esse cover. Já veio o César, consegue levar a primeira granada, desceu a vez e pegou dois de costas. Minha mãe do céu, Gazinini, fez double kill, tá com o primeiro na garada, deu um lindo HS pra cima da Amazing. E agora é 3x3, o Prozex já vai chegando na marotada, nas costinhas, já chegou. Nossa, Rex! Que bala é essa, meu querido? Lindo kill pra cima do... Pra quem? Em cima do RPZ, mas o Prozex já conseguiu levar o HZNN. Pedrinho consegue levar o Prozex, tá tudo na mão do Lepez. E o Rex, maravilhoso! Seu delícia, consegue levar o primeiro round pro time da M5K. E o 3x1 aparece no placar. Que jogo, meus queridos! O Rush bombeava, encaixa de novo, funciona. E não tem jeito, vamos que vamos. Rex já faz First Blood, vai fazendo diferença pro seu time mais uma vez. Ele com a sua sniper já apareceu. Tá ali, tá com uma granadinha e corre. E já começa com First Blood na vantagem do time da M5K. Começaram as declarações de amor no chat aqui, hein? Eu tô vendo aqui quando a partida vai ficando um pouco mais fria. E eles vão forçar esse bombe B, hein? Passou, tocou uma boa granada pro Drex, mas já toma uma pedrada pro Pedrinho. Conseguiu levar o Slow na granada. Nossa senhora, o Pedrinho vai passando de cabeça baixa ali. Nossa, olha o Virgu estragando tudo com a sua Chris. Engoliu, sobrando apenas o Amaze. O Virgu tá bem posicionado ali, hein? Conseguiu levar, meu Deus, Amaze. Que bala foi essa? Vai tentando de longe. Pixel a pixel, 3x1. Rex vai pulando e olha o skill. A skill desse menino. Joga muito. 3x2. Segundo round, põe na conta do time da M5K, que já reage e chega próximo à regrinha de 3, que é a coisa mais maravilhosa de conseguir de TR no mapa CT, hein? O pessoal tá afobado demais, hein? Já tivemos o RPZ fazendo First Blood pra cima da HZNN, deixando a vantagem. O Pedrinho ali já tomou um daninho. Ficou um pouquinho Rafael, tá com 74 de HP. E 5 jogadores vivos ainda. O time de CT vai fazer um posicionamento. Nossa senhora, Pedrinho! Que pescada maravilhosa pra cima do RPZ. Só estrefou no meio. Garantiu o primeiro kill e deixou tudo igual 4x4. Taca a primeira granada, o Rex, taca agora. Botou pra correr e olha, funcionou demais a granada do Rex pra cima do Lepez. Deixou com 34 de HP e o pessoal tava descendo todo mundo. Olha o Rex tacando mais uma granada, sensacional. O Rex vai dando aula de granada e leva mais um no meio. Lepez, round perfeito taticamente da M5K.
taca uma granada, taca outra, vai deixando totalmente a falda, o Rex trabalhando as costinhas, e olha o Pedrinho, brilha, garante o terceiro round, sim, regrinha de três garantida para o time da M5K, 3x3, que jogo, meus queridos, maravilhoso, que partida emocionante, que partida disputada, e o Rex vai brilhando mais uma vez, 9/2, o menino tá dando trabalho. Júlia chama o Sidney. Cara, vocês estão querendo engolir a Júlia, né? Deixa a Júlia em paz. Hashtag Júlia. Fica de boa. Também não sei se foi ela que já chegou no chat querendo trocar nudes, né? Aí a galera fica meio doida, né? O Rex cravado, vai chegando um pouquinho, pouquinho. Dá pra ver que ele tá arrastando o mouse, porque eu sou sniper e isso acontece mesmo. Ih, vai pular e olha que maroto. É IPZ, foi correr e o Rex conseguiu levar, já deixando 5x2. E olha aqui, olha. Essa é a jogada. Só que eu acho que eles vão forçar B, hein? Eles vão forçar B. Quem tá lá, o Lepese e o Prozex, conseguiu cada um levar o seu, já deixando 3x3. Não deu certo a jogada por enquanto do time TR. E vão recuar. Tá com uma smoke, já vão recuando. O Amaze tá num pixelzinho aqui, ó. Já levou o primeiro, não tomou dano. É o Rex que tá ali cravado nele. Que bala do Amaze! Pula e dá um lindo headshot, sobrando apenas o HZNN. Tá sozinho, tá no maroto, porém, 3x1. Complicou pra ele. Que round que Lepese e Prozex fizeram agora. Seguraram todos os jogadores. Levaram 3 jogadores lá. Não, 2, perdão. No Bomb 7B. E agora a HZNN tá sozinho, indo em direção ao Bomb B. Ele vai chegando por trás, o Prozex tá tocando de Cris, pulou e levou. Nossa, tomou um HS maravilhoso do HZNN. A mesa tá ali, vai chegando por trás. Ele vai chegando no cover da base CT também. Nossa senhora, que é isso? Minha mãe do céu, que é isso? HZNN, depois você me ensina a jogar. Vai ter que ir pro plant, porque não vai dar tempo. Já sabe que tá lá, vai pra trocação. Que isso, é highlight, galera. Ô, louco! HZNN, seu monstro, jogou demais, garantiu 3x1, joga muito e garante a virada do time da M5K, que dá um show, dá uma aula, joga muito bem e consegue o quarto round 4x3, vira, vira, virou, tava 3x0, meus queridos, que virada maravilhosa. HZNN, minha mãe do céu, hein? Você deu aula agora, hein? Gostei de ver seu lindo, maravilhoso, açucarado, virei fã depois dessa. Vai pulando, nada por enquanto. O Rex tá ali cravado com o seu sniper. Vai tomando varada ali o Pedrinho, hein? E tomou o Rex uma pedrada. A IPZ consegue levar mais um. Mas se empolgou e tomou uma pro slow. Maravilhoso, hein? Que bala do slow, já deixando 3x3. Esse time TR tá reagindo, tá jogando muito. E vai com calma aqui, galera. Acalma aí. Acalmem os hormônios, que o chat não é lugar pra trocar mensagem, hein, galera. Pega o WhatsApp da menina e resolve isso em mensagem privada. 4x3, o romance está rolando no chat. É impressionante. Essa Liga Bala de Ferro é o ó do Borogodó. A galera realmente é maravilhosa. Esse chat é o mais delicioso que tem. Invadiu o meio por dois jogadores. Já conseguiu levar o Lepese. Sensacional, 2x2. O time TR com muita calma. M5K vai dando uma aula por enquanto. Olha o Maze. Pegou primeiro nas costas. Parei. Mãezinha amada, que crise é essa? A Maze brilha e garante o quarto round. 4x4. E o jogo vai dando aquela demorada mais do que a gente esperava. Porém, é esse tipo de jogo que a gente gosta. E é Rush. Rush meio, hein? É Rush meio. Não teve CT pra observar, hein? Não teve CT, pegou de lado. Olha o vacilo do time da Insig. Vai tocando, é faca na mão. Não faz isso, não. O Pedrinho consegue levar. O Slow morre com faca na mão. Meu Deus do céu, não faz isso, não. Sobrando apenas o Prozex. Tá sozinho. HZN Rex. Rex brilhando. 10/tudo aqui. 10/4. O pessoal já vai quitando.
Pior que tá com uma granada, é a Cris, foi pra cima, meu Deus, olha esse HS, é o X1, é Rex e Pedrinho, Prozex, desculpa, leva de novo, brilha, que é isso, galera, tô jogando demais, o jogo tá cheio de highlights, esse negócio tá ficando muito louco, eu tô ficando muito louco também, que coisa doida, 5x4, vira na frente, então, o time da Insig, que jogo, meus queridos. Vamos então para o último lado do último mapa dessa primeira partida, hein? Lembrando que temos 80 e TNT na sequência, hein? 5x4 foi para quem? Para Insig. Precisa de 4 rounds para empatar, 5 para dar o GG. Cadê a Júlia? A galera tá apaixonada pela Júlia. Fone bugou. Terceiro DC. Um minuto para arrumar. Já estão quitando. O pessoal pedindo. Continua pedindo nudes para Júlia, hein? Bora. Começou então, vamos para o segundo lado do terceiro e decisivo mapa nessa partida que minha mãe do céu, hein? Que jogo, um salve pro Du Coelho. Quem quiser salve, escreve salve no chat aí. Quem acha que o time da M5K vai ganhar, comenta 1. Quem acha que o time da Insig vai ganhar, comenta 2. Beleza? Gostaram desse meu padrão aí? E quem mandar pedir salve, eu vou mandar pra alguns, hein? Não consigo mandar pra todos não, aí eu infarto, né? Partida maravilhosa, a Mace já faz flash blue pra cima do Pedrinho, vem uma granada, já deixando tudo igual pro Zex, já consegue deixar na vantagem o time da Insig. Vai trocando, que bala do Cezão agora, o Rex tá cravado dentro do bombe, não acertou, tinha uma smoke ali marotinha e eles vão em direção ao bombe B. Nossa, não acertou. Que coisa bizarra, foi muito perto, RPZ, Cezão, a Mace ainda vivos, Rex tomando daninho ali. Vai tacando uma granada pra botar o pessoal pra correr. Errou. Cezão consegue finalizar. O HZNN tá sozinho. É o RPZ que tá ali. Agora vai ser a trocação direta. E levou melhor, hein? Ficou rofado. 9 de HP. Complicou. Mas o Prozex finaliza o primeiro round do time da Insig. Põe na conta 1x0. E tem que fazer 4 pra garantir no mínimo um empate, hein? Essa partida vai até a partida realmente acabar. Vai ser 5 pra alguém aqui pra dar um GG. Salve, olha aí, salve, 3, é, meu Deus do céu, o chat ficou loucura. Vitor Batista, Galo Maloqueiro, Groove, Pedro, Antônio, Pedro PB, Felipe Rocha, João YouTube BR, Robert Mendes, o pessoal tá em cima da Júlia Anacleto, coitada. Os caras não perdoam, hein? Olha, bala do RPZ, deixou a mira cravada, o Virgo só apareceu pra arrancar aquela cabeça. Marota vai tocando de longe, pulou, deixou o slow 40, a trocação vai sendo franca, a RPZ leva melhor, deixando 5x3 agora, mas o Pedrinho consegue levar o Amaze, sensacional, 4x3 agora, a partida vai tomando rumo inteiramente maluco, o Lepes consegue levar o Pedrinho, o Rex e a HZN ainda vivos, mas vai complicando pra eles, a bomba vai sendo plantada, vai tocar uma boa granada agora pra cima da RPZ, que é só fugir, talvez um jogador do time TR. Ali pra aproveitar, nossa, quase. O Prozex consegue levar a HZNN, tudo na mão do Rex com 39 de HP. Complicou demais o Prozex marota e consegue no kill na janelinha. 2x0, round pro time da Insig com um bom rush. 4 jogadores vivos, o que mostra aí que o jogo da Insig tá encaixando jogando de TR, hein? Salve pro meu medo lives, salve pro Guilherme Passos, salve pro Vitor Rodrigues, salve pra todo mundo, minha mãe do céu, salve até dizer chega aqui, hein. Galera, lembrando que temos mais uma partida hoje, hein, temos mais uma melhor de 3 entre 80 e TNT, hein. O pessoal já vai tentando explorar com calma, vai chegando ali pixel a pixel. Já passamos de 45 segundos e nada acontece por enquanto. Salve pro Leonardo Breno.
Salve para Vara Grande. Ai, sim, é. Como diz o Murilão, pode clipar. Que se lasque. Canal Off Bueno, lembra de mim? Lembro, pô. Você sempre comenta, tá nas lives aí, tamo junto. Salve pro Wesley, Lucas Valoxen, salve Samuca, Renan GT. 1:10 passamos e olha quem tá ali, tem time. A IPZ só apareceu, Virgul tá na marcação com a sua Dual Cris, se aparecer ele vai engolir. Já levou o primeiro, já cai pra segunda, na sequência pra IPZ. Olha o Rex, a IPZ consegue levar mais um, Prozex deita o Rex, não tá acertando a bala, o Rex agora jogando de CT. Minha mãe do céu, olha o Maze, tava bem posicionado demais, o Pedrinho tá sozinho, 3x1. Complicou demais, o time da Insig começa na desvantagem, mas vai dando show e olha o Maze invadindo o meio. Garantido o terceiro round 3x0 e é mais um, galera, é ponto, é round de empate, hein? Ficar um round de garantir empate no mínimo, time da Insig, vamos lá, pra ver o que vai acontecer. Não, é Rush, então dá pra ler os comentários. Diego Gamer, Lucimauro Domingos, Adriano Gamer, Washington Santos, Rafinha do Grau, o João Paulo, o Jackson Marinho, o Zec PB, Edoxi, Rafael Suzano, Lucas Voloxen, todos esses caras que eu falei, um salve pra vocês, né? Salve é salve, então vamos mandar salve. Samuca, sou seu amigo, colega da Slow, aí sim, zoeira total na presença e na torcida para os jogadores da M5K, o Slow. Ó, New Era tá sempre aí. Manda um salve pro meu primo, o primo Thomas, da família Turbando. Família Turbando, um salve pra vocês, eles sempre presentes aqui. Salve pro Thomas, um salve pra Angélica, pra Cássia, pra Heller, pra Harley, pro Davidson também. Pra todo mundo. Vamos ver se eles vão descer pra esse bombear, hein? Time de TR totalmente rafado, time da M5K vai querendo impor o seu primeiro round e dessa vez vai encaixar, hein? Se o time da M5K perder esse round, meu querido, o negócio vai ficar complicado demais pra eles, hein? Vamos lá. Galera, pera aí, já eu mando salve, hein? Vocês estão mandando muito salve. A trocação começou, o Leped levou primeiro, o Slow já tentou na sequência. O Tozexon sai levar, tá 3x3 agora, mas o Rex já chegou. O Magazine deita mais um, sobrando apenas o Cezão. Tá com 35 de HP e agora se ele levar todo mundo, eu viro fã. Não teve jeito não, Gazeniene. O Lindo HS da janela aí consegue o primeiro round da M5K jogando de CT. Tem bastante caminho a ser trilhado, mas nada impossível. Precisa fazer 5x3, hein? 5x4 não é suficiente, vamos pro overtime. Galera, Pedrinho já deita mais um, esse rush não funcionou, conseguiu levar geral ali no meio, double kill na mão dele, sim. Pedrinho deita mais um, tá já levando geral, onde está o Pedrinho? Onde está o Pedrinho que fez o 4K? 4K na mão dele, ele se empolgou, hein? Se empolgou, eu ia pra cima. É, com a 5x1 eu ia pra cima, é igual ele tá fazendo. Vai pra cima mesmo, ruxa, que é 5K, vai ser Neide, que é chamar a titia. Vai avançando, vai tentar pegar de costas, morreu. Cezão não deixou. Mas NN, vai pixel a pixel ali. O pessoal já vai fazendo cerco. Não quer deixar invadir. Os jogadores de CT já tá todo mundo ali. Cezão tá sozinho. 4x1. O time da M5K vai impondo o segundo round. Explodiu a C5, ficou 69 de HP. Não sei nem se deu dano. O Rex já tá cravado lá. Errou, levou primeiro. O Rex tá tentando atirar, ele ficou com 23 de HP. O Cezão 28, vai vir Chris. Não tem jeito, Virgul finaliza. Segundo round da M5K. Senhor amado, que jogo é esse que tá acontecendo aqui na transmissão de hoje? Que jogo válido pela quarta de final da tabela Upper. Ou seja, quem perder essa melhor de 3 ainda está vivo no campeonato. Não está eliminado. Salve, Gabriel Silva, Caveirinha PBBR, Pajé Gameplay, Gabriel Santos, Renan GT. O Zate, sei lá como ler isso aí. O cara põe os links muito louco também no YouTube, não dá pra entender nada. Salve pra Açu, Rio Grande do Norte. Felipe Rocha, um abraço pra você. Esse jogo tá parecendo for fun, tá não, cara. Salve pro Luan Frisky. Gabriel Santos. Salve. Todo mundo que quer salve, tá aqui o salve pra vocês. Murilo. Que isso, Rick Santos tá sorteando um PC, hein?
Igu foi ali pra cima, taca a primeira granada e vamos que vamos. E eu aqui, no momento de silêncio, porque nada acontece. Júlia Anacleto ainda tá no chat, hein, galera? Quem quiser dar o rush, manda bala, hein? A melhor chaveco. Estamos esperando para mandar as declarações de amor para a Júlia Anacleto. Trocação, Gazinini já levando dois jogadores. Nada, o que que é isso? Onde ele tá? Vigu consegue levar mais um. M5K reagindo muito bem nesse segundo lado dessa partida, porém tudo pode acontecer. O Rex consegue levar mais um, sobrando apenas o Cezão, 5x1. E mais uma vez o time do M5K vai estar prestes a finalizar o round com muita vantagem. Todos os jogadores vivos sem se arriscar, agora vai avançando, já vai trocando com ele o Vigu e 3x3. Ai, minha mãe do céu, o time da M5K acorda, acorda muito bem. E se seguir desse jeito, vai dar o GG, hein? Ó, porque, ó, precisa fazer 5x3 pra dar GG. 5x4 é empate. E sigue ganhando de 5x3, 5x4. É o GG. Ó, o Pedrinho fazendo flash blade pra cima do Cezão. Confesso que trocar com o Pedrinho ali no meio tá uma missão complicada. O Slow consegue levar o RPZ, vai trocando ali pixel a pixel. A galera muito, muito caprichada. Da M5K, muito, muito, com poder de reação absurdo. Gostei de ver. Se muito, muito não ficou bem, mas tudo bem. Lepez e Amazing, Prozex ali, cada um pixelado. 5x3 por enquanto. Time TR ali, nada de afobar. Vamos deixar quem? No Amazing. Vocês não prestam. Olha o Amazing, que bala pra cima do Pedrinho. Só estreifou e garantiu o primeiro kill. Vai ali tentando chamar a atenção, provavelmente do Rex, que tá cravado de longe. É ele mesmo. Foi pra cima, foi. O Vigo consegue levar o Rex já dentro do Lepez na sequência, sobrando apenas o Prozex. Vai ser 4x1, o time da M5K vai dando aula por enquanto. O Slow finaliza 4x3. E sim, meus queridos, temos o match point na mão da M5K. Que jogo absurdo. Maravilhoso. Que jogo é esse, meus queridos? Vamos que vamos. Vamos forçar um rush. Vamos rushar, aleluia, irmão. Vamos ir pra cima do HZNN. Vai pra cima do Rex, tá com uma primeira granada, vai tacar outra, e nada de descer ninguém. O Lepez já ficou bem ralfado, já recuaram e o rush foi embora. Não teve rush, não. Lepez, ué? Blue team, win. Oxi! Ah, cara. Ei, joguinho que dá trabalho. Ô, transmissão que... Cara do céu, terceiro DC. 6 DCs, galera. Passamos de 1h25 para fazer uma MD3 de PB. É brincadeira isso? É brincadeira? Mas acontece, né? Vou só desabafando aqui que, cara... Putz grilo. Edson Silva, um salve pra você, hein? Tá reclamando? Bial Clash. Cara, ainda é primeiro, tamo junto. Felipe, com M5K. Ai, ai. Tamo no último round aqui, hein, galera? Esse que pode ser o último round, na verdade. Depois estava ralfado, mas eu acho que é só quando tem kill, cara.
Só quando tem que, eu acho que conta que aí não pode quitar, né? Mas vamos esperar, né? Deixa eu confirmar com o Chequi. Um minutinho. Chequi confirmou, galera, só conta o round quando tiver kill, segundo as regras, né? Não, lembrando que não é nem eu e nem o Chequi que a gente mexe nessa bagaça. É hoje. Rex foi no banheiro. É só quando tem kill, galera. É a regra, não sou eu, é a regra, beleza? Então vamos seguir esse padrão aí, conforme orienta todo mundo, os padrões aí da OnGame. Apesar de eu não concordar também, são coisas que a gente não tem indecisão, né? Mas, se tá na regra, é igual lei brasileira, galera. Você tem um monte de lei que você não concorda. Só que você é obrigado a respeitar e seguir essas leis, entendeu? Basicamente isso. Vamos lá então, tá 4-3 pro time da M5K, que está com o match point na mão. Cezão já começa ralfado. Engranado, o Rex tá ali tentando segurar o bomb 7A, fazendo bastante perfile. Tem um jogador na direita, na esquerda, que é o Cezão, e ele não sabe, tá com 38 de HP, Cezão a mês, e agora tomando muito dano. Vai facilitando o round pro time da M5K, hein? Por enquanto, muito. Começa muito bem, sem tomar dano. Dois jogadores de TR já estão ralfados. E agora é só esperar pra ver o que vai acontecer, hein? O time da SIG tem que fazer um round impecável agora pra garantir no mínimo um empate. Vamos lá, já estão chegando pra B dentro do bomb B. Vem a primeira granada, não deu dano. Vai tentando aparecer. RPZ consegue levar o Vigu, que é importante. Cezão consegue levar mais um RPZ, deita mais outro. Minha mãe do céu! O time TR dá um show. O time da SIG vai garantindo. O Rex está sozinho. 56 de HP, vai tomando dano. Ficou com 4 de HP. Agora o Amazing vai finalizar. Tá com muita calma, só dá um hit pra cima dele, 4 de HP. E ali o Virgu tinha que garantir os kills jogando com sua Chris. Deu uma vacilada, não garantiu, foi por a cara e tomou. Toma mais uma granada. Rex tá ali pixelado, só esperando o momento certo. Errou e tomou a Pythonzeira. Tá com 4 de HP. Vai ficando complicado pra ele. O time da SIG muda a ordem, então, galera. Muda a ordem. O ponto do o match point tá na mão da SIG agora. 4-4. E vamos ver. Se o time da M5K levar, teremos overtime. E aí eu acho que eu vou pra partida mais demorada da minha vida. É, fazer uma hora e meia. Uma hora e meia MD3, cara. Jesus amado, isso que é partida demorada, hein? Ô, Jamison, não é roubo, cara. É regra, velho. Para de encher o saco, deixa de ser louco. Se é regra, é regra, tem que seguir, cara. Não teve kill, então segue o jogo, cara. Eles tinham DC ainda na conta. Se não tivesse DC e quitassem, aí era round e GG. Mas agora ninguém pode mais tomar DC, cara. 3 para um lado, 3 para o outro. Tomou DC, tem que ficar na partida. E eu não aguento mais DC. Você é louco. Como prejudica a transmissão? Socorro. Time TR ali, caprichando. Pedrinho tá um pouco ralfado. Tá com quanto? 61 de HP. E o Cezão tomou um daninho ali. Tá com 75. Galera, pelo amor de Deus, não adianta ficar pesando na minha. São regras. Estamos seguindo as regras.
Olha o Rex já abrindo First Blood pra cima do Cezão. Tomou a granadinha, mas eu acho que ele acertou o pé. Não acertou, hein? Pedrinho tá muito ralfado. O Rex tomou a granadinha. Nem sei como essa granada chegou no pé dele. 4x4. Olha, ele segue levando mais um, complicando. Pedrinho, o Virgul vai tomando dano. Consegue levar o HZN e deita mais um. 3x2 agora. Time, o Virgul deita mais um e vamos pro overtime. Ah, meu Deus do céu! Será que a RPZ vai deixar? Tá 2x1, hein? 2x1, esse bomb tá livre pra ele. Os jogadores estão no bomb A. A RPZ vai chegando sozinho no bomb B e vai plantar. E quero, posso falar? Vai ganhar bastante tempo, hein? Vai ganhar bastante tempo, porque o pessoal vai demorar um tempinho pra chegar lá. Virgul tá com 8 de HP e o Slow tá com 105, né? Se ele conseguir pegar um bom pixel aqui, vai complicando demais, hein? Vai ser complicado demais. Já levou o primeiro, é 1x1. É 1x1, olha o que a RPZ tá aprontando. Já marotou, tá com uma granada, minha mãe do céu. E vai ser round, ai meu, 12. Dá tempo de defusar. Cara, eu vou infartar aqui, velho. Eu vou infartar nessa bagaça. É sério, eu vou infartar e não é pouco, não. Defusado e vamos pro overtime. Oh, Jesus, Jesus, é hoje. É hoje, 5x4. Duplo 5x4. Não é 5x1, não. É 5x4 mesmo. Vocês estão entendendo a bagaça? Vamos por 3 rounds aqui. Vamos que vamos. Não vamos reclamar, não. Segue o jogo. É que assim, eu não aguento mais narrar essa partida. Eu quero narrar 80 contra a TNT, cara. Eu não aguento mais. 3 rounds. Ah, não. Descer. Gol. GG, não tem mais DC. Bora. Não tem mais DC. Senão vira confusão, né, galera? Tem jogador, time da Insig vai começar com 4. A gente não pode esperar. Senão é da brecha pra poder esperar pro outro também. Né? Já temos, tivemos muita e um round extremamente polêmico. O jogador foi ralfado, mas seguindo a regra, temos esse padrão aí, né? Vamos lá, a M5K então, já tô até liberando meu caderninho aqui, a M5K tá do que agora? Tá de TR, vamos que vamos. Overtime, 3 rounds, molecada. Vamos forçar esse bomb B, hein. Pro Zé que está na marcação, nada de rush, nada de se afobar. Vamos ver se o time da MCK vai encaixar com ali quem está atacando as granadas. É o nosso querido Rex. Vamos chamando atenção no bomb B. Vai chamar a granada agora, sem necessidade. E vão descer para o bomb A. A mesa que está ali, está sozinho, hein? Está sozinho, o pessoal vai começar a descer agora. Começaram a descer, é no bomb A. Está com uma boa granada a mesa. Todo mundo indo para cima dele, a mesa conseguiu levar primeiro. Está com mais uma granada, vai tomar pedrada do Pedrinho. Nossa, é isso aí. Segue o jogo, a M5K agora as jogo inverteu. Olha o Lepez, Pedrinho também, boa plantada. O Rex consegue levar mais um, Lepez está sozinho. 3x1, 89 de HP. Tá indo pra cima e foi pego de costas. E o Slow garante o primeiro round da M5K 1x0. Começa bem de TR. Ó, pra vocês terem uma ideia, se começar agora o round com 4 ainda, o time da Insig, o jogador realmente tomou DC. Então, por regra, a gente não pode esperar. Não tem sentido nenhum no intervalo ou durante a partida tomar DC. Então, galera, seguimos corretamente aqui em ter iniciado a partida, né? 1x0, o time da M5K começa bem. Só anotando aqui no meu caderninho pra não perder as contas, né, molecada? Samuca, rever isso aí, o cara foi tecado, voltou, eu sei, cara. Eu sei, eu entendo. Só que são regras e eu não posso mudar e alterar regra nenhuma. O jogador de Dai Sik entrou agora, mas já tá começando com 5x3 MTR na vantagem completa o time da M5K.
que bala do Prozex pra cima da HZN. Deu uma estreifada, já vai tomando muito dano. Ficou com 10 de HP, ainda levou mais outro na granada, hein? Levou o Pedrinho que pôs a cara e puff, voou, deu um side flip carpado. Tá ali, amazing. Tá dentro do bomb, M5K vai descendo, os jogadores já levou o primeiro, vai levar o segundo, mas o Slow conseguiu levar, nossa senhora, correndo com faca na mão de novo, mas o Slow brilha! Garante mais um round, mas tá bem ralfado, 19 de HP, tem que plantar, o Prozex tá com 10, hein? Tá mais ralfado que ele, olha o Rex onde tá. Muita calma, fazendo silêncio, que o Prozex tá com 10 de HP, pode garantir esse round ainda, o Rex tá... Tá ali, lembrando que o Prozex já levou a melhor pra cima do time da M5K num Ninja Defuse. Vamos ver, o Prozex tá ali, já foi spotado. Tá tentando procurar outro jogador, sabe que tá lá, vai pegar de lado, conseguiu levar, é um X1. É um X1 e agora vamos ver. Plantou aberto, vai conseguir defusar. Olhando pra baixo. Tá defusando. E acertou dessa vez, não teve jeito, o Rex não deu chance, 2-0 para o time da M5K jogando de TR. Vamos ver agora sim, o último jogador entrou, quem que foi? É o Cezão, nossa, o Cezão assim, tomou um senhor descendo, demorou pra caramba voltar, olha o Rex! First Blood pra cima dele, a Mace sucumbe ali, kill importante pra começar muito bem, e se fechar 3-0 jogando de TR é uma excelente vantagem, hein? Rex tá ali cravado ainda com a sua sniper, errou... Os jogadores estão ali cravados, 4x3, 4x5, na vantagem do time da M5K. Galera, vocês estão tão demais, hein, nesse chat, vocês são loucos. Tem cara aí que não se toca, cara. Poxa, pega leve aí, pô. Vamos que vamos, o jogo tá rolando e eu não vou ler... Mas essas coisas, olha, e sigue, vai brilhando com o Cezão e Lipese. Vai sobrando apenas o Rex que leva o primeiro, mas cai na sequência pro Cezão. Primeiro round da sigue 1-1. Vamos lá. 1-1 não, 2-1. Primeiro round da time da sigue jogando de CT nesse overtime, tô ficando doido. Ô Zeke, vou te falar um negócio, cara. Os caras tiveram o limite de descer, velho. Ele teve descer, tanto que ele jogou o primeiro round, que demorou, e ele não tinha voltado, cara. Descer é descer, bug é bug. Não inventa loucura, não, tá? Descer, todos os jogadores já alcançaram o limite de descer. Não tem essa de esperar. Uma coisa é esperar que o Rex foi no banheiro, tava na sala ainda. Deu 20 segundos e ele deu pronto. Outra coisa, o cara deu pronto, cara, ia ter demorado pelo menos 3 minutos pra ele voltar. E aí ia ser injusto com o time da M5K. Beleza? Samuka não tem nada de injusto aqui. Tentamos seguir um bom padrão. Porém, essa partida de hoje tomou rumos, tanto de placar quanto de acontecimentos totalmente inusitados, né? E aí complica pra gente que tá fazendo a transmissão. Eu vou descendo com o C... Você é louco, descendo com a C4 na mão. Não entendi nada esse rush do Slow. A Maze já vai conseguir levar mais um. Já vai deixando complicando pro time da M5K. Perdão. 4x3, o Virgo consegue levar o RPZ. 3x3 agora. Vão dominando o bomb, olha o Virgo brilhando, aparece a dual Chris do Virgo e garante mais um kill, e agora o Amazing, o Prozex 2x3. Bomb has been planted. Rex conseguiu levar o primeiro jogador, sabe que o Prozex tá ali, o Prozex consegue levar o primeiro, mas o Rex não deixa, é 3-1 no placar, que jogo, por enquanto que a M5K vai fazendo, e precisa de apenas 2 rounds. Para garantir o GG, um para empatar e dois para dar o GG. Vamos virando aqui. Eu não entendo isso. Opa! Ah, não. Lepez tomou DC? Foi DC, né? Bom. Jesus amado. É muito azar dos caras também, viu?
Mais um DC pro time da Insig, cara. Agora jogando de TR, eles tinham que brilhar. Mas começar com a menos não é o que eles queriam, hein? O jogo inverteu, hein? Porque o primeiro mapa, pra quem chegou agora na transmissão, o primeiro mapa, o time da M5K jogou com um a menos praticamente. O jogador, o último jogador, só entrou no último round. E aí complicou demais, né? Agora, o time da Insig que tá sofrendo com os DCs e o Lepes já começa bem, levando o Pedrinho, deixando a partida tudo igual com a X4. Beber uma aguinha aqui, peraí. Eita, partida demorada, hein? 1h40. É recorde absoluto do Samucão. Pra uma MD3, se fosse na Arena Top Run, tava morrendo, surtando. Partida disputada e boa é assim mesmo, mas assim, a gente foi afetado pelos DCs. E isso às vezes acontece. Problemas de discussões de regras. Nossa senhora, o Virgu consegue levar o Cezão. Maravilhoso a bala do Virgu. Só deu aquela estreifada levando e o Rex consegue levar mais um. Complicando o time a situação pro time da Insig. 2x4. RPZ e Lepese indo em direção ao Bambi B. Quem tá na marcação é Slow e o Gazininho. Já levou o primeiro, vai trocando, deixando com 2 de HP agora. Só dá mais um tequinho e finaliza com o double kill. O HZNN 1-0 e é match point pro time da M5K. Aleluia! Mas temos um 5x5 agora, porque o time da Insig está completo. Tem que fazer 3 rounds na sequência para buscar esse overtime. Pessoal, quem puder ficar aí na sequência dessa partida, vou fazer um esclarecimento aqui rapidinho e espero que todos fiquem para ouvir, beleza? Vamos lá, já começamos. Pedrinho caindo pro jogador, o Lepese, do outro lado, já vai tomando dano. O Cezão ficou um pouquinho rafado, veio granada para botar para correr o time TR, 4x5, dá vantagem. Vamos ver se o Virgo vai trocando ali, vai estrefando, ver se consegue segurar esse meio. O Rex ainda tá cravado lá de dentro do bombe A. Eles vão namorando esse bombe B. O Virgo consegue levar o primeiro e importante que já deixamos tudo igual 4x4. E eles vão em direção ao Bambi. A HZNN tá com 60 balas, mas tá rofado. Já desceu o primeiro. Olha isso! A vida dele foi sugada, minha mãe do céu. Tá indo um de cada vez e isso não é bom. E a HZNN dá um varado maravilhoso pra dar o GG e finalizar essa partida maravilhosa. Demorada, estressante, polêmica e no mínimo um tanto quanto maravilhosa, né? Por que não? Parabéns ao time da M5K, que mesmo começando o jogo com um a menos, foram atrás, ganharam o segundo mapa, ganharam o terceiro no overtime. Que virada é essa, meus queridos? Então, finalizamos a transmissão. A transmissão não, essa partida. Bom, galera, só pra avisar que a gente... Quem me conhece aí faz um tempo, sabe? Eu tô há 5 anos no PB, já cobri 5 mundiais e eu não preciso provar nada pra ninguém, né? Quem contrata o meu serviço, o meu trabalho, seja de narração, de cobertura, o que for, que é um gaming, é pra eles que eu devo esclarecimento. Se você tem alguma crítica pra fazer pra mim, que ela seja de forma construtiva, que você vá e fala: Samuca, tenta fazer isso, acho que você errou nisso, mas da próxima vez faz isso, isso e isso. Galera, vou falar uma coisa pra vocês. Tem coisa que sai do controle. Eu aqui na transmissão não tem como saber as ações que a gente tem que tomar na hora. Aí em relação aos DCs, a partida estava demorando, a gente é tolerância zero. O time da M5K começou a transmissão com um jogador a menos. Isso não é responsabilidade minha. Então a gente tenta fazer a transmissão na maior boa vontade, do fundo do coração, tudo bonitinho, tudo arrumado. Pra quê? Pra que as coisas deem certo, entendeu? Só que aí vem um Zé Mané, uns imbecis que não agregam porcaria nenhuma colocar comentário no chat. Pô, cara, se você tivesse o mínimo de bom senso, você ia saber que tomou DC estando no lobby ou na partida, é DC, cara. Não tem isso. Então, meus queridos, o dia que vocês soltarem algum comentário pra agregar, pensa um pouco antes de escrever, de mandar merda no chat. Porque esse tipo de coisa que você escreve não agrega nada, cara. A partida foi extremamente cansativa. A gente pensando em fazer sempre o melhor.
e a gente tem que tomar uma decisão que não cabe a nós direito no meio da transmissão. É muito complicado. Beleza? A gente vai pro intervalo rápido, já volta. De qualquer maneira, aos que sempre apoiam, que eu sei que é a maioria, fica aqui, muito obrigado. Beleza? Vocês são fodas demais. Um grande abraço. Até daqui a pouco, em 5 minutinhos de intervalo.
Boa noite, galera. Tudo bem? Voltamos aqui para a partida entre 80 e TNT, com o jogador da 80 faltando, né? Né? Vamos começar. O primeiro mapa vai ser Down 2. Mantém aí o que já estava. Time da 80 ST e está tudo certo. Vamos lá. É, eu fico um pouco chateado porque a gente tem muito problema e, ó, a gente, cara, o cara tá logando, velho. Um tomou DC e o outro tá logando. É chato isso porque a partir já era pro cara tá no jogo, né, cara? É isso que a gente esperava, mas são coisas que tem no PB e a gente tem que aguentar, né? Deixa eu voltar aqui pros comentários da live pra mandar um salve pra vocês, né? Continuam vocês chavecando a menina, né? Vocês não param, né? Sensacional isso, hein? Pensava que eu perdia se eu não... Ah, Daniel... O pessoal tá ali só no esquema. Esperando o quinto jogador do time da 80. Enquanto isso, vamos falar da TNT. O time vem com o MTZ, Ryze, o Paco, o Taigo e o Pugba. Pugba. Seguinte, galera. Assim como a partida anterior, quem perder essa partida continua vivo no campeonato. Então, não tem desespero. Então, perdendo essa é melhor de três. O time que, infelizmente, perder hoje, um deles vai ser o perdedor, obviamente. Eles continuam vivos para jogar semana que vem. Pra quem tá torcendo pra TNT, comenta 1. Pra quem tá torcendo pra 80, comenta 2. Vamos que vamos. Tira os 3 rounds, boa. Ainda bem que você falou. Valeu aí quem mandou pra tirar. Maurício Souza, Matheus, Maicon Silva, Wesleyzinho, Topzera, Bruno Santos, Game Over, Nischer, Felipe Oliveira, Anthony, Lucas Veloxen. Salve. Um salve pro Walter Vilar. Um salve pro El Pagarize. Só um minutinho. Bom, já, ah, claro, beleza, vai deixar. Vamos deixar para resolver problemas de black box na hora do negócio. Culpa é minha. Bom, esperando. Entrou o último jogador. É o LRK com o nick de Ego Dance Cheater. Esse é o nick do cara. Olof Meister, Patinho, Flap e Mega jogando de CT, hein? LRK, Cafajeste. Galera mudando o nick, hein? Agora sim, LRK botou o nick plausível.
Todo mundo pronto, acho que a arte já está ok. Vamos para a partida entre 80. 80 começa de CT e TNT começa de TR. Vamos que vamos. Será que vai dar para deixar o pronto? Acho que dá para deixar o pronto, hein? Anda no clã. Ele saiu do clã dele e tá entrando pro clã. Isso aí. Vamos lá, vai começar então a segunda partida de hoje, segunda e última da transmissão, 80 contra TNT. Partida que promete também ser um jogão, porque ambos os times estão invictos. Começou então, TNT de TR, 80 de CT, primeiro mapa, põe na telinha, olha, a arte tá bonitinha, aí sim, hein? Vamos que vamos então, começando, espero que não tenha nem metade dos DCs da primeira partida, senão eu morro, senão a gente surta, né? Vamos lá, começou então, a trocação vai rolando, smoke pra tudo quanto é lado, o MTZeus, aí sim, hein? Enquanto nada, vamos namorando uma invasão no meio. Olha, o Flap conseguiu levar o Pug, mas vai trocando. Push Blood na mão do time da 80 para segurar. Esse mapa foi de escolha da própria 80, hein? Na sequência teremos Safe House e Down de desempate. Nossa, que varado que o Flap deu agora. Caiu pro Paco na sequência, 4x3, mas já fez a missão dele. Já levou dois jogadores, tá bem tranquilo. MTZ vai pulando, vai tentando ali levar o fuzinho. Já deixou o MTZ muito rafado, já vai avançando. O time CT avançou, hein? Já levou mais um, Patinho faz o double kill pra finalizar. 1x0 pro time da 80. Começa bem demais. Três jogadores vivos, jogando muito bem, jogando safe, seguro, sem se afobar e garantindo, então, mais um round. O primeiro round, perdão, para o time da 80. É rushar? É rushar? Tá descendo o primeiro jogador. Desceu sozinho, hein? Quem tá protegendo esse bombear, o Tago já conseguiu levar, era o fuzinho, já chegaram pro bombe e tava sozinho. Sim, entregaram 5x4 agora, não tomou dano, já vai tacando uma granada ali, eu tô aqui, o bombear tá dominado e agora vai ser complicado pra fazer esse retake. O Tago já conseguiu, primeiro o Pug, mas consegue levar o LRK, Patinho já consegue deitar mais um e olha a bala aqui, o MTZ consegue levar pra cima do Flap, 2x4, Mega e Patinho contra 3 jogadores. Patinho consegue levar o Dag, olha o Mega já chegando no cover maravilhoso, o Paco tá ali tentando levar aqui, bala do Paco, já levando o primeiro e tá sozinho, o Ryze, 1x1, tá indo pra cima, hein, está indo pra cima, tá correndo, se tiver fone bom vai correr. E consegue levar melhor o Ryze, 1x1, que round, round rápido, round bem trabalhado. E consegue o primeiro round de time da TNT, lembrando, mapa de escolha do time da 80, da equipe da 80. E sem TNT garantir alguns roundzinhos de TR aqui, já está de bom tamanho para eles, hein? Crise de efeito, eita! Time que joga semanal, provavelmente, hein? Não temos mais efeito, é isso mesmo, as armas... Os efeitos foram tirados e aí, consequentemente, liberados o competitivo. Olha o fuzinho já botando o Pugba pra pedalar. Tá tentando descer ali, vai tocando. 26, 67 de HP pra 1, 43. MTZ levando a pior. Vai dando a cara e tomou uma pedrada ali o fuzinho. Mas o Flap já chegou dando cover maravilhoso pra cima do MTZ. E já estamos com 4x3. Paco e Taigo. Complicando onde Chris ou de Sniper. Mas o Flap já bota o Paco pra pedalar. O Taigo tá sozinho. 4x1. Todos os jogadores do time CT full HP. Ele vai pulando, o LRK tá ali pulando também, bem posicionado, ficou 16 de HP, só foi strafe, o Flap onde tá, já vai chegar um por cima, um por baixo, tá com a granada, aí o Flap veio por cima e garantiu 2x1, round pro time da 80, muito bem trabalhado também, com calma, e vamos ver, eu quero ver esses times jogando de TR, se vai ter uma taticazinha bem trabalhada ou não, coisa que a M5K mostrou na primeira partida e minha caneta deu PT aqui, hein, velho. Deixa eu já voltar pra ela, o Tago já rolou um kill pra cada lado, Flap caindo e Paco caindo pro outro lado também. Olha o LRK com ótimo cover, já pegando na costinha do Tago, te bombear foi dominado, nossa, tá com uma granada colorida ali, hein.
Jogadores já vão dominando o bombear, já spotou e que bala, MTZ bem pixelado pra cima da LRK, 3x2, o Ryze bota o Mega pra pedalar, o Patinho tá sozinho, 3x1 agora, 105 de HP, tá com a Cris, pode fazer um milagre, mas é muito difícil porque teve dois jogadores atirando 2x2, round pro time da TNT, que jogo, extremamente disputado assim como foi anterior, mas tá um pouco mais rápido e por enquanto, amém, graças a Deus, sem descer. E a caneta não funciona mais. GG caneta. Volta pra que tava antes. Tô dando azar. Estamos no 5x3. Desculpa, galera. Estava anotando o placar e já perdi 2 kills aqui. MTZeus e o Pugba. Pugba não tá aparecendo pro jogo, hein? Matou dois jogadores, não. Tá sim. Eu que tô falando lasqueira aqui. Vai trocando por ali, 4x3 agora. Aqui o Mega caiu do outro lado, vamos ver como o time TI vai trabalhar. O Flap, nossa, foi em direção à bomba, a granada não tomou. Por enquanto vamos ficando varados, o time TR ali, tanto quanto sem o padrão ali definido. O Ryze pra trocar com o Flap no varado. Flap ali bem posicionado, só esperando o time TR aparecer. Já fobá e já estão traçando para o bom ver. Quem tá lá o Patinho e ele com essa crise pode fazer muito estrago. Já levou o primeiro, levou mais um. E é o que eu falei, essa crise não é de Deus. O Ryze conseguiu levar o Patinho, já tá indo para cima. O Ryze tá arrofado, 37 de HP. O Fuzinho tá com 69. Finaliza, 3x2. Na frente, o time da 80, bem demais. Mas já tomou dois rounds também e é um bem mais ou menos, né? Exagerei aqui no elogio. Vamos que vamos. Patinho vai se destacando no seu time. Flap também, um 6/3 e outro 7/3. Taca uma granadinha, taca outra e vamos ver agora. Time TR, mais uma vez, sem um padrão definido. Esperando o momento certo para dar aquelas pescadas, esperar o tempo passar para se acalmar. Tivemos first blood do Patinho pra cima do Pugba. Foi por a cara, o Flap tá ali tentando levar os mais jogadores. Tomou dano, ficou um pouquinho ralfado, mas nada de morrer por enquanto. Os jogadores vão estacionando e sim, em direção ao Bomb Bay. Quem tá pra lá pra segurar é o Fuzinho, hein? Vou botar nele de novo, o Fuzinho já tomou a pedrada do Paco, vamos ver que agora o Mega tá sozinho, 4x4, tomou a pedrada, e o Paco só abriu ali, botou pra pedalar, agora 4 rounds, o Flap já consegue levar o primeiro, o Patinho deita outro, o Cove vai sendo maravilhoso, o Ryze consegue deitar o Mega, vai trocando, tem um jogador na escada, quem que é? O Patinho, óbvio. Já tá com uma granada, não conseguiu pegar ninguém, e tomou do Flap, nossa, deu uma vacilada, o Ryze subiu uma presa do Taigo, que o Patinho finaliza 4x2, o quarto round põe na conta do time da 80, uma boa vantagem agora, a um round de fechar esse primeiro lado. O pessoal continua em cima da Júlia Anacleto, hein? Taigo levando o Patinho, abrindo o double kill do Taigo, já vai encaminhando esse round muito bem. O Flap é suicida, que é isso? O Flap, que cover maluco, chegou e engoliu todo mundo. Vou aparecer aqui já, o Fuzinho botando a MTZ pra voar. Mega e Fuzinho ainda vivos, porém, 4x2, bomba plantada, vai complicando demais. O Pugba tá ali, o Fuzinho já vai tacando sua granada em direção ao bomba, né? Conseguiu levar mais um, hein? Será que ali vai dar bom pra ele? A granada não fez efeito, o Ryze consegue levar o Mega, tá sozinho agora, então o Fuzinho no 3x1 e já sabe o posicionamento dele. Conseguiu levar o primeiro jogador no carro e já você pegou de lado e tomou muito dano. O Ryze, terceiro round, põe na conta da TNT, regrinha de 3 confirmada pra ele. Caneta voltou a funcionar, hein? Time do Vet só amanhã, hein, pelo jeito, hein, galera. Não sei quais as partidas definidas pra Liga Pro, mas pelo que eu entendi, só amanhã o time do Vet vai jogar.
Tá rolando um kill pra cada lado. Taigo caiu, Flap caiu de um lado. O time indo em direção ao bombear. Vamos ver se o Patinho segura mais um Pug embaixo. Sim, agora sim. Ele abre muito bem esse bombe. Vai liberando o bombear pro time inteiro já dominar. Vai tacando uma boa granada ali. O Mega. Vamos ver se vai dar bom de ali de dar dano. Negativo. Ele ainda consegue levar o MT Zeus. 3x3, boa plantada. E olha o Prefire do fuzil. Funciona muito bem. Pug bem, o Mega, cada um levando seu, tudo na mão do Ryze pra fechar. Por que não? Minha mãe do céu. Ryze, que bala foi essa? É 1x1. Vai trocando e entrou todas as balas da sua SC pra cima do Mega e consegue o quarto round, 4x4. Galera, eu vou surtar aqui, vou morrer, que é mais uma partida disputada, valendo vaga na semifinal da tabela Winners. Vamos ver como vai descer, eu acho que teve respawn. Flap já consegue levar o Paco, First Blood na mão dele, tomou um pouquinho de dano, mas nada que não afetar sua vida. E o Taigo tá sozinho lá, nossa senhora, já levou o Flap. Já viu o cover, ele tá tomando muito dano com a, na granada, já corre daí, já inverte a arma, troca com ele, minha mãe do céu. Tá ali o Flap, o Fuzinho, Patinho, todo mundo levando um. O Flap tinha morrido, perdão, sobrando apenas ele, MT Zeus. Tá sozinho no 3x1, já faz o double kill de HS, sensacional. Patinho e Fuzinho, Fuzinho tá num bombe, Patinho tá no outro, ele tá rotacionando, tá correndo pro outro lado, tá correndo pro outro lado. Já vai correndo. Que bala do Fuzinho pra finalizar esse primeiro lado. 5x4 para o time da 80, jogando muito bem. Mas no mapa deles tomar 4 rounds de CT foi bastante coisa. Vamos pro vir agora. Tudo pronto? Tudo pronto, todos os jogadores prontos. Vamos agora então para o segundo lado desse primeiro mapa. 80 na frente, precisa de 4 rounds para empatar e 5 para dar GG, mas agora joga no pior lado, que é o lado TR, TNT. Fez 4 rounds de CT, garantiu um bom lado por enquanto no mapa que não é de escolha dele. Lembrando que Safe House é o próximo mapa. João Gomes, alguém me dá uma conta. Cara, vai no site da Ungame e cria uma conta, é muito mais prático. Confia em mim. Nossa, vai botar o Tiger pra voar. Tomou dano, tá com 30 HP. E é o Chris deles, hein? Nossa, ainda conseguiu levar um jogador. E agora veio duas granadas, já chamou bastante granada, mas o Tiger ainda levou outro jogador. TNT na vantagem, 4x3. Apenas o Tiger caiu, Fuzinho e Flap ainda. A galera tá rindo, hein? Eu não sei o que que eu falei. Se é que eu falei alguma coisa, né? Os jogadores vão ali indo em direção ao Bomb B. Quem tá lá fechando é o MT Zeus. Paco no cover bem próximo. Esse 3x3. Que pode ser usado pra dar vantagem. Já entraram, já abriram, agora vai tacar uma granadinha, já tá, dá uma boa recuada, o Patinho já consegue levar o primeiro, MT Zeus deita no HS, mais um, agora LRK e Patinho, Patinho tá de crise, hein, Patinho tá de crise, tá single, não tá mais na dual, complicando pra aí, olha a bala do Punk, bate longe, senhor amado, ia primeiro descer. LRK tá sozinho, tomou descer LRK, vamos que vamos então. Para o 1x0 e o primeiro DC dessa segunda partida, hein? É hoje, galera. É hoje! Blue team, win. Aí a gente manda o horário, obviamente, para contabilizar os 5 minutos que eles têm para voltar. Então por enquanto TNT começa bem. Um round um tanto quanto sufocado, né? Apertado, mas já estamos com o placar empatado no agregado em 5x5. TNT começa 1x0. Time da 80 ali só esperando para o último jogador voltar. Eles que tem que fazer 4 rounds para empatar e 5 para dar o GG. Pessoal,
sobre a questão das armas terem efeito, foi feita uma votação sobre... Porque, assim, as armas tirando efeito, elas são permitidas no campeonato. E sendo permitidas nos campeonatos, aumenta a quantidade de opções, né? Então, decidido como efeito, na minha opinião, e acho que na de todo mundo, da maioria, pelo menos, não agrega nada, só atrapalha. É GG. Tivemos mais um DC, mas deu sorte de ter dado DC no mesmo momento, hein? Isso aqui, 22:15, daremos o gol. 22:12, já passamos de 2 minutos. Francis Henrique, valeu, querido. É que assim, como... Valeu pelo comentário, eu prefiro fazer sozinho, porque eu não fico na dependência de ninguém, né? A gente não tem orçamento para pagar comentarista. Eu sei que algumas pessoas até fariam de graça, tal, mas eu não acho justo, né? Então, por não achar justo, eu não faço. Mas valeu, gostei. Quem dera se fosse todos os comentários iguais ao seu. Muito obrigado, Francis. Um grande abraço para você. Ornote. Ornote, um salve pro Ornote, hein? Ornote é totalmente macriado. Galera, brinca. O Ornote disseminou o macro no Point Blank. Ele fez um vídeo lá. Cara, acho que se você escrevesse macro no Google, o vídeo dele era o primeiro, assim, blá. No YouTube eu sei que era o primeiro. E o negócio foi cabuloso, hein? Eu que a gente tinha Top Gun lá, o que vendeu de mouse. Depois disso, esse mouse tem macro, tem macro, tem macro. Tem macro, filho. Cheio de... Aí meu time joga 1 PM do campeonato semanal. Quem quiser vai ser no Facebook Down Game. Show, Zeke. Essa Marcela Dias tá no chat também, hein? LRK voltou, todo mundo pronto, então vamos que vamos. Chamar o Ornote pra ser comentarista é uma boa, né? Será que existe macro pra comentar? Ele vai apertar assim. Aperta o mouse 3. Ah, o time foi muito bom. Aperta o mouse 4. Ah, o time foi muito bem. Vamos lá. Um abraço pro Ornote. O Matheus Gaioso tá sumido, né? Depois que eu tive os meus problemas com o Matheus Gaioso, eu confesso que ele me surpreendeu pessoalmente. Ele já deve ter se formado na faculdade, né? Coisa que muito ídolo de vocês não fez. Não que isso seja um problema. Mas ele optou por ir pro lado mais, como é que eu dizer, assim, certo. Certo não de certo e errado. Certo de dar certo. De ter sucesso. É mais tranquilo você dar certo profissionalmente com uma formação do que num jogo. Mas Ornote aí é um legado, né? É uma lenda do PB, querendo ou não. Um abraço pra ele, Matheus Gaioso. Não tá vendo a transmissão, mas deixa um abraço pra ele. Olha, o Paco marotou. Passou o jogador e vai ler pro segundo triple kill. E garante mais o kill ali. O Rising na mão dele. 3x2 agora. Sozinho, apenas o Flap. E cai pro Pugma na sequência. Desculpa, galera. Deu uma empolgada aqui. Falar do Ornote, mas tudo certo. Então 2x0 pro time da TNT. E passa à frente no placar agregado. Morena Souza, um salve pra você. O que me dá mais falta do Ornote agora, galera, só dando papo ao Léo aqui. Aquela era a melhor época do PB, cara. Os campeonatos lotavam. Os caras vinham lá dos Estados Unidos pra ganhar um campeonato, jogar um campeonato de R$500. Tinha youtuber pra caramba. Os youtubers se ajudavam. Os jogadores competitivos estavam juntos. Ajudava os youtubers, hoje, né, cada um é mais ou menos cada um por si. E as coisas tomaram outros rumos, né? Mas faz parte, né? Fase de ouro todo jogo tem. E essa do PB
essa fase do Ornotti aí, na minha opinião. Mas vamos voltar pro jogo então, galera. Sem mais delongas, sem mais ladainhas, sem mais histórias aqui de macriados. Vamos voltar pro jogo então. E olha, o time tem aí Patinho, já agora caiu na sequência 3x3. Flap tá lá no Bombe B, vai trocando. Quem tá lá com ele é o Paco, tá com uma granada pra cá, tá com outra pra lá. E essa vai dar dano, hein? Mas o Flap consegue fugir, não toma dano. E olha a bala que o Tiger dá pra cima dele. Caiu agora pro fuzinho. O Pug vai tá muito ralfado. O time da 80 tá muito próximo de garantir o primeiro round jogando de TR, hein? Nossa, não deu HS na verdade. Não acertou uma bala. Pugba, o que que foi isso, cara? Você não acertou uma balinha no Mega 1x1, round da 80 e começa bem agora, deu uma acordada, não deixa esfriar essa empolgação, partida empatada no agregado, então 6x6. Pixel a pixel ali. Nossa, pessoal, é bom porque a gente vai tirando curiosidade. O pessoal falou do Randall aí, né? Enquanto isso, a gente pode fazer um temas off por enquanto. Randall, tem os vídeos dele e tal. O Randall era um jogador russo, de sniper, né? Se você perguntar pra qualquer russo, peraí, já a gente termina com o fracionamento, porque tá indo mega pra cima ali, já voou. Tava sozinho e todos os jogadores estão indo para o Bobby. E aí corre daí, Tiger já fugiu, Patinho, ótimo, round da 80 por enquanto, 4x3, já vai descendo em direção ao bomb, o Patinho consegue levar mais um, olha o Ryze levando pro jogador, toma aqui, o MTZ consegue levar mais um, sobrando apenas o Flap contra o MTZ, os 1x1, ambos com 105 de HP. Já pulou, já já completo do Randall, hein galera, curiosidade pixeladamente aqui pra vocês, hein. Salve pro Matheus STT que tá carente, hein? Tá carente, cara. Vai arrumar uma namorada, cara. Tá reclamando que não ganhou salve. Meu Deus do céu. Calma, cara. Eu sou só um. Vamos que vamos. Flap tá aqui sozinho. Ele contra o MTZ. 75 de HP. Tomou um dano. O MTZ tá com 52. E eles vão pra trocação. E o Flap sabia que ele tava lá. Impressionante. 2x1. Passa à frente o time da 80. Nessa partida que promete muito, hein? Que jogo maravilhoso por enquanto. Mais uma partida disputada. Ah, sobre o Randall, perguntei pros jogadores da Rússia lá se ele realmente foi um cara bom. Fala, pô, o Randall era um cara bom? Pô, o Randall era o cara bom? Fala assim, era bom, mas nada de demais. Tanto que ele não despontou em nenhum campeonato, estourou, né? Segundo a opinião do Johnny, John K, esses caras, o Randall é só aquele frag move mesmo e nada mais além disso. Então, o Randall nunca foi o melhor do mundo, como alguns apontaram aí, né? Erroneamente. Porque pra mim, ser melhor do mundo, tem que jogar Mundial, né? E acredito que ele nem jogou. Se jogou, não jogou tão bem. Vamos lá. 4x4 agora, o time TR já vai invadindo, já tá do lado do bombeiro, vai fazendo cerco seco. O Paco consegue levar o Prozinho que tava com a sua crise. Importante levar o Cris do outro time. MTZ, os Paco, cada um levando um, sobrando apenas o Fuzinho que tá no bombe A, meu querido. Tá dando uma de Lurker aqui, fazendo totalmente o posicionamento ao contrário. Já tá indo em direção à base CT, mas estamos com o 4x1 complicando pra ele. Tá indo sozinho, vai chegando no meio. Foi espotado e o Taigo finaliza 2x2. Round pro time da TNT. E, meus queridos, se continuar desse jeito... Não, 3x2, né? 3x2, perdão. Porque teve um DC, né? Tava 1x0. 3x2 pra TNT. Trabalhando com calma. Nada de se afobar. Mais uma vez, o time da 80 segurando. Fazendo aquele hold base, nada de se afobar. Porque não precisa, né? Round dá o 2, é rush total. Ou faz essa jogada mais safe. Tentando trabalhar as pescadas.
Olha o Ryze trocando com o Flap, leva melhor. E o Ryze até que ficou com bastante HP, hein? 65 de HP. Trocou bem. Olha o Mega invadindo o Bomb B sozinho, hein? Já vai chegando cover, vai tacando uma granada. Veio duas granadas, não deu dano nenhum, chamando bastante atenção. MTZ consegue levar melhor pra cima do Mega. Enquanto isso, os jogadores estão indo em direção ao Bomb A. Taigo tá ali com a sua marcação, tá de Cris, 60 balas, vai fazer estrago, vai fazer estrago, vai fazer estrago, não fez, e uma virada total no time de TR. Perdão, o Paco agora com double kill, levou o primeiro jogador, leva na sequência ali, RK, sobrando apenas um fuzinho com 38 de HP. Paco tá full HP, MTZeus tá com 76, vamos deixar aqui no fuzinho, tá sozinho, 38, tá contigo, meu querido, tá próximo ao bombear, mas tá com 2x1, tem jogador atrás dele, bem cercado. Vamos ver agora o que vai acontecer. Já explotou, já consegue levar melhor o fuzinho, lindo HS pra cima do Paco, e agora é 1x1. Nossa, vai pegar a costinha. Nossa, deu muita sorte. Opa, viu o bumbum, viu o bumbum? Corre daí, meu querido, o fuzinho já vai correndo pra direção ao bomba, ele não vai conseguir ver, hein? Não vai conseguir ver, nossa, o fuzinho vai dando um show por enquanto de marotagem. Vai começar a plantar, agora sim é 1x1. Bomb has been planted. Trocação franca e o MTZ leva melhor, vai pro defuse e garante o terceiro, quarto round, perdão, do time da TNT. E vamos para o ponto do mapa. Não entendi. Começou a defusar e parou. Bomb defused. Cara, melhor jogador do mundo é muito difícil expor porque a gente tem que se basear no PBC, né, cara? PBC uma vez por ano, confesso que eu nem acompanhei muito próximo, porque eu estava trabalhando no esporte interativo, então não deu pra saber de tudo. Lógico que eu acompanhei as partidas brasileiras, mas o melhor do mundo é difícil, cara, é difícil eleger assim. O melhor do Brasil é menos difícil, mas confesso que hoje eu não vou falar não. O pessoal perguntou o que eu acho do VET. Eu fiz um vídeo falando, só um vídeo falando do VET. Um vídeo inteiro. Resumindo, gosto do menino dentro e fora do jogo. Gosto muito, não é pouco não. O moleque joga muito bem, é humilde. Tranquilão. Como todo jogador deveria ser. Não se envolve com polêmica, tá de boa, tá na paz. BRN falando que o VET fez um novo vídeo pra fazer um react, tá bom. A do time TR avançar, o Pug vai estar um pouquinho ralfado. E eles vão tentando trabalhar ali o meio, indo em direção ao Bomb A, tem jogador marcando Bomb B também. Eles vão esperando um momento, olha o Ryze ali, trocando com o Flap, cada um ficou ralfado, 51, 54. Varado para dar e vender, 1 minuto e meio já passamos. Uma granada com outra. Olha o Daigo. O Pug vai conseguir levar o primeiro jogador. O Flap já chega arrancando a cabeça do Daigo. Tem o jogador marcando. Nossa, que bala do Pug agora. Vai ser engolido. Foi engolido. 2x3. Agora o time tá aí na vantagem. O Paco tá tentando fazer um kill. Vai tocando de longe. A granada não faz efeito. Vai tentando buscar o varado ali. Os jogadores vão marotando e bomba sendo plantada. O time da 80 vai fazendo a reviravolta espetacular aqui, hein? Já levou, o Paco levou a melhor. Nossa, o Matheus tá tudo na mão do Mega. Já levou o primeiro, mas tá com mais HP. Pode levar, pode levar. Garantiu, é HS. Só perde se toma HS. Não perdeu. O MTZeus cai pro Mega. Aí sim, temos um 3x3. 4x3 no placar. E continua com o map point ainda na mão. Foi 5x4, né? 4x3. É isso mesmo? Vamos ver se vai ser rush, vai arriscar alguma coisa, vai ser rush, olha o Mega, pegou o respawn, já fugiu da primeira granada, já trocou, o Ryze levou o primeiro, já vai trocando, o fuzinho consegue levar o Ryze, trocação, tá, com a Socris veio uma granada, vai voar, não é dele, o Paco consegue levar mais um, 3x1, Mega agora, sozinho, contra MTZ, os Paco e Pugba, vamos que vamos, complicou pro Mega, esse rush não funcionou. O Jack é da Indonésia, né?
Confirma pra mim, galera. Vocês estão falando que ele foi MVP? O pessoal realmente falou que ele é um monstro. E é muito legal ver um time da, com o Sniper sendo campeão mundial, né? O Mega tá sozinho na base CT, em direção ao bombe B. Será que a marcação vai marotar? Quem não sabe que ele passou, hein? Eu estou achando que ele tá na base. Mas ele tá na base CT, cara. Nossa, pinou demais, meu Deus, GG. Primeiro, roqueiro, é isso. Deu uma pinadinha de leve, mas isso acontece com as melhores pessoas. Segundo mapa, primeiro mapa, põe na conta então da TNT. Partida extremamente disputada, mas deu TNT 1-0 no mapa de escolha do time da 80. Agora eles vão jogar em casa, no mapa de escolha deles. Vamos então para Safe House. Já botei aqui pixeladamente. Quem começa de CT é a TNT. Os lados se mantêm. Ano passado, o melhor do mundo foi o Jack. Beleza. MTzão, existe o melhor do mundo ou existe o melhor time do mundo? Ah, cara, a gente pode julgar o melhor do mundo, pô. Naquele dia ele foi o melhor do mundo. Vamos falar assim, vai. Vira. TNT CT aqui. Peraí. Vamos que vamos então, todo mundo pronto, here we go! Segundo mapa, põe na conta, 1-0 então para a TNT, o time da 80 tem que correr atrás para levar o desempate para o mapa down, queridos, down! Partida extremamente disputada, e vamos lá então, para o time da 80 começando no lado vantajoso, hein? Tudo que eles precisavam para começar, e é rush, vai ser rush no MT Zeus. Com a boa granada, mais o LRK abrindo com a Cris, já dominando, não deu dano em ninguém. O Paco já consegue levar mais um, veio granada para segurar, o time CT não vence, vai segurando muito bem. O Patinho consegue levar o Taigo agora, na sequência vai sendo engolido, o Mega consegue levar o Paco. Olha o Ryze com a sua SC fazendo muito estrago, mas estamos num 3x2, o Patinho já vai chegando nas costas. Sabe que pode vir jogando. Nossa, ele tirou a mira bem na hora aqui. Rajada do Ryze. Depois você me ensina a jogar com essa SC, porque você é um monstro jogando com ela. Pelo amor de Deus, hein, Ryze. Você é louco. Pugby explorou aqui. Lindo HS pra cima do Fuzinho. Mega tá sozinho. 58 de HP. Tá indo agora protegendo. Tá sendo cercado. O Ryze tá ali. O Pugby sabe que ele tá ali. E tem que se esconder. Esse pezinho dá dano. Esse pezinho dá dano. Mission fail, não deu de jeito. 1-0 pra NT, perdão galera, o cara falou que o áudio tava atrasado. E descer maroto, pra variar. Segundo DC, então 22h30, só esperando agora o momento de ler os comentários. Vitor, estressado, fugado, polícia, MPG, o Vete, o Rafazinho vai ganhar o campeonato e você fica... O Fuga tá jogando no time do Vete? Aí sim, tô informado, hein? Vocês veem como eu tô perdido. Cara, o Vete tem todo o mérito, cara, de estar onde ele tá hoje, velho. Ele não largou a Sniper, levou o time dele da categoria Semi-Pro pro Pro, tá em primeiro do Pro. E tá brilhando, né?
Samuca, não seria melhor tirar o efeito de terreno? Cara, se eu te falar que eu jogo PB assim há 5 anos e se eu tirar essa bagaça eu vou estranhar. Eu sei que é estranho pra vocês terem o efeito de terreno, mas pra mim é completamente normal. Pessoal, pode mandar perguntas, comentários sobre o Mundial, sobre o CNPB, né? Aqui vai uma informação legal. Existe uma grande chance do Mundial do PBWC ser aqui no Brasil. Não está 100% confirmado, mas há uma grande chance. O time que ganha, vou patrocinar o mousepad do Ornott. Melhor do Brasil? Coyote. Cara, brincadeira. Mas sim, o Coy é um cara que eu gosto muito. Ele dentro e fora do jogo é sensacional. Pessoal, comparar Lux com o Vett é a coisa mais idiota do mundo. O Lux tem o legado dele, ele é o maior sniper da história do PB brasileiro, sem dúvida alguma. Não teve ninguém que conquistou mais coisas que ele, ir para Mundial duas vezes, ganhar os highlights que ele fez. E o Vett, por ser o sniper atualmente mais ativo, tem todo o mérito de ser o melhor jogador atualmente, melhor sniper. Mas não tem como comparar, é uma besteira comparar o Lux com o Vett, porque são épocas diferentes. O Lux nem tá focado no PB, então já viu, né? Cara, a história do Bali. Vou contar. Cara, vocês vão querer saber a história do Bali? É bem triste, cara. No intervalo de um mapa pro outro, eu conto uma curiosidade bem bacana. Bem bacana, não, bem triste sobre o Bali. Cara, quem ganhou o primeiro round, hein? Nem sei quem ganhou, não marquei aqui. Tocação vai rolando, já teve kill, dois kills pra um lado, um kill pro outro. O time da TNT vai segurando bem. Olha o Mega marotando. Ryze consegue levar o LRK. Já vai chegando nas costas, o Mega consegue levar mais um. Nossa, não tinha levado. Não tinha olhado o Ryze no maroto, somando apenas o patinho. Quem ganhou o primeiro round? Fuzinho falando, eles. Então foi round da TNT, eu tô viajando aqui. Que bala, DMT Zeus pra finalizar 2-0. Vai segurando bem por enquanto o time da TNT, hein? Taca o manejo, taca a outra, o pessoal vai correndo atrás. O time CT, ótima granada do Flap pra cima do Tiger, mas o Pug já consegue levar mais um. Mega vai indo pra trocação, o pessoal já vai invadindo. Olha, a Chris pode cantar, olha o Ryze, meu Deus do céu! Essa SC faz valendo muito estrago, já deu sinal, só virou o Mega. E sim, o Pugma 3-0, o time da TNT vai dando um show jogando de CT por enquanto. O Ryze deu aula agora, que round maravilhoso fez com a sua SC e não tem jeito, o time da 80 não vai conseguindo encaixar com sucesso esse round pra cima deles. Cara, jogo jogos de tiro desde os 9 anos, ou seja, há 22 anos eu jogo jogos FPS. Jogo PB há um pouco mais de 5 anos. Vai fazer 6 anos. 6 anos, 6 anos que eu jogo PB. Daqui 2 meses vai fazer 6 anos de PB. O Paco conseguiu levar mais um, vai fazendo o lado do CT impecável, o time da TNT. LK e Flap caíram de um lado, Fuzinho, Patinho, Mega ainda vivos, mas vai trocando. Olha a bala que o MTZ deu pra cima do Patinho. Fuzinho tá ainda aqui, Mega e Fuzinho ainda vivos. Mega vai trocando, vai explorando aqui. Bala pra cima do MTZ, tá sozinho, 4x1. Já vai sendo cercado, já tem jogador nas costas, 34 de HP, vai complicando pra ele. O Paco vai chegando também, tem um jogador no maroto ali e é do Alcris, é o Taigo. É o Taigo, meu querido, se ele pular não tem jeito. 4-0, o time da TNT vai dando aula por enquanto desse lado CT. E até rimou, meu querido ET. Aí sim, hein?
E é Rush, e é Rush. Já vai trocando, vai tacando uma granada pra segurar todo mundo. Lá, ele cai abrindo com a sua Chris. Pode fazer double kill, mas cai na sequência pro MTZeus. Esse round vai complicando demais. Olha o time, sim, o time da 80 vai impondo um bom round. Só que o Paco já deixa 3x3, taca uma granada, taca outra. Vamos ver como vai ser. Tem jogador nas costas, tem jogador nas costas? Não, já estão todo mundo dominando. O Paco consegue levar mais um. Olha o Mega, tá sozinho, complicou demais. É 3x1, pulou pra um lado, pulou pro outro. O time tá jogando muito bem. Nossa senhora, que bala foi essa? Olha o Mega pra fazer um highlight. 26, o Ryze tá com 10. Ele tá ali, já sabe que tá lá. Só espotando um bom momento. Aí tá com uma granada, era smoke. Ai meu Deus do céu, 2 de HP. Um tá com 10, o outro com 2. E mesmo assim foi HS. GG, o primeiro lado. Quase, quase tivemos um highlight. Não teve jeito. 5x0 de CT na Safe House, galera. Que lado perfeito o time da TNT fez, impondo um excelente jogo. Já vou virando. DC. Mais um DC. Bom, vocês sabem que quando não responde é pra me enrolar, né? Terceiro DC. 22:38. Está com o match point o time da TNT. Para fechar então, lembrando que o time da 80, se perder essa partida, continua vivo na tabela Losers ou Lower. O que vocês acharam melhor? Luana Steven Castro. Samuca, por que você julga tanto o Ornote acusando ele de macro? Caraca! O cara fez um vídeo explicando como funciona o macro, como faz o macro, quantos segundos tem que ter o delay do macro, e você vem falar que ele não usa macro? É a mesma coisa, eu vou expor uma situação, um cara, um bandido, explica como assaltar, como roubar, como dar um golpe qualquer, e você falar que ele não é bandido. Entendeu? O Ornote é lenda, mito. Mas depois que o Ornote fez o vídeo do macro... Pô, o Ornote é o cara, vamos parar de falar do Ornote. O Ornote, eu gosto dele. Pronto. GG, ban. Bom, o Flap me chamou de calvo louco. Eu posso enfrentar isso como ofensa ou não? E aí? Vou levar na maldade? Deixa ele. Ele falou que DC não foi na partida, então não conta. Tá bom. Não conta pra ele, pra mim conta. Atrasou a partida, é DC, filho. Desconectou da sala, é DC. Não deu pronto, é DC. E 3 DCs, é GG. Foi o terceiro DC, eles não podem mais quitar. Se bem que o time da 80 tá prestes a cair, porque o time da TNT está com o match point na partida já, na mão. Um round apenas já consegue finalizar essa bagaça. Começamos então o segundo lado. Falar sobre o baile, vou falar sobre o baile no final da transmissão. O Flap já começa bem, levando o Paco, Flap double kill, levando o Taigo, sensacional. Pugba já consegue levar, e o Ryze, meu Deus, o Ryze com essa SC tá dando muito trabalho. É, a SC na mão do Ryze é o UOL, Mega consegue levar o MTZeus, o Ryze já vai chegando pra limpar o bomb, já exportou, conseguiu acertar um hit, deixou com 74, vai pulando ali, no marotinho por enquanto, e olha a Pindade! Pindade, sua linda, maravilhosa, essa Pindade azul é horrível, mas ela é linda, não tem problema. O Flap tá sozinho agora, fez um double kill e agora tá tudo na mão dele. É a partida na mão do Flap, levando o Ryze e o Pugba. Vamos ver se ele vai marotar. Tá com a granada, já sabe que tá lá e eles vão pro play. Meu Deus, 38 de HP. Corre daí, Flap! Bomb has been planted.
E é GG que o Pogba finaliza com a sua pindagem linda, maravilhosa. E não teve jeito. O time da TNT jogou muito bem. Deu um show no mapa de escolha deles e fechou num 6-0. Um expressivo 6-0. Então o TNT então finaliza a partida com 2-0 em mapas. E a gente finaliza a transmissão aqui, galera. Vejo vocês na semana que vem. Peço desculpa pelos problemas que tivemos no começo da transmissão. E depois pelo desenrolar dos problemas que acontecem com os jogadores. A gente tem que tomar ações que a gente realmente não quer tomar, mas que são necessárias para ter uma boa transmissão, beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado. Eu agradeço do fundo do coração todo o apoio que vocês sempre deram para mim e pro PB. Não vamos desistir jamais, beleza? Beleza? Vamos torcer que o Mundial aconteça no Brasil, que vai ser muito bom caso isso aconteça. Não é certeza, não é 100%, mas vamos ter fé que a coisa pode acontecer, beleza? Valeu, galera. Um abraço. Vejo vocês na semana que vem. Na verdade, tem transmissão amanhã, mas semana que vem a gente faz. Beleza? Tamo junto. Valeu.